Alô, Itápolis! O Itacast chegou! Estamos aqui mais uma segunda-feira com vocês. É uma alegria estar contigo aqui. E com toda certeza hoje promete. Já fiquei sabendo que hoje promete, né? Não? A gente está trazendo para vocês cada semana uma pessoa nova. E essa semana a gente está com a bola toda com o Marcelo Martins. Ele que é fisioterapeuta digital influencer. É um dos caras aí, figurinhas carimbadas, conhecidíssimas na cidade e região. Marcelo, pô, que alegria, cara, que você tá aqui. Obrigado por você ter vindo, viu? Muito obrigado eu pelo convite. Nossa, é mais você que eu conheço, uma pessoa já íntima faz tempo. É, foi um prazer aceitar vir aqui. Eu vi que tá bombando Itacast, então eu falei assim, a minha vez chegou. Então, tô muito animado. Que da hora. E ó, já tô falando aqui pra vocês que se você não conseguir assistir o ao vivo no YouTube, no Facebook, fica tranquilo, que depois você vai conseguir ouvir no Spotify e agora no Deezer também você vai poder conferir o áudio dessa entrevista. Assim que terminar, o Pelota já vai lançar nessas plataformas para vocês poderem conferir quando e onde quiserem e puderem. Fechou? Aproveita e se inscreve no nosso canal do YouTube para você não perder nenhuma. Ativa o sininho para ficar por dentro de todas as nossas entrevistas, porque o Marcelo tá sendo não é o nosso primeiro e não é o nosso último, se Deus quiser.
A gente tem muitas entrevistas anteriores e posteriores teremos também. E vamos aproveitar a de hoje, então. Que hoje escavaremos a vida de Marcelo Martins. Oh my God. Cara, primeira coisa assim, a gente conhece já o Marcelo Martins, que foi o vereador, que é ativo nas redes sociais, que é o fisioterapeuta, mas os 900, mais de 900 mil seguidores que você tem não conheceram o Marcelinho Cotoquinho, a criança, o jovenzinho Marcelo. E eu queria começar de lá do começo de tudo, Marcelo, porque, pô, você é muito extrovertido, você é um cara que o seu sorriso é o seu outdoor, né, seu cartão de visita. E desde quando é isso? Desde sempre? Como era esse jovem Marcelo? Bom, assim, minha história, né, desde jovem, assim, desde criança, você quer saber? É. No comecinho? Do começo. Bom, no comecinho não é alegria, né? Minha história do comecinho é um pouco tensa. É, não sei se todo... Se, a maioria, assim, dos meus amigos mais próximos sabe, mas é, eu sou filho de uma das mães do crack, sabe? Daquela cracolândia. E a minha mãe biológica é... era usuária, né, alcoólatra, e ela morava numa cidade próxima da que a minha mãe atual mora. E aí a minha mãe, por acaso, o meu pai biológico trabalhava na mesma firma que o meu pai adotivo, e aí ela fez o meu pai adotivo fez essa intercepção entre a minha mãe verdadeira, né, biológica, e a minha mãe adotiva. E aí, graças a Deus, ela aceitou de me pegar. Obrigado, mãe. Te amo. E aí, quando a minha mãe biológica foi me ter, ela foi até a maternidade. E antigamente era mais fácil, sabe? Adoção. Pelo menos assim, minha mãe já pegou, me levou no cartório, já me registrou. E aí, quando chegou em casa, que a minha mãe descobriu que eu tinha nascido com os pés tortos congênitos. Uma patologia, assim, não é rara, mas é bem comum, assim, entre bebês que sofrem muito durante a gravidez. E aí, desde então, foi bem tenso, foi uma luta. Minha mãe, né, meu pai, eles eram, são ainda, né, humilde para lutar, para correr atrás de médico. Então, tudo era SUS, não tinha nada particular, não tinha dinheiro. E o médico falou que era um milagre se eu fosse andar, que ia ter que lutar bastante, que eu ia ter que fazer cirurgias. Fiz as cirurgias, minha mãe correu atrás para fazer a cirurgia. Eu tinha um problema também na visão. Eu abri o olho com 8 meses de vida. Nossa. Por causa de muita abstinência de droga. E aí eu fiz, acho que 2 cirurgias e engessei. E aí, desde então, foi um processo, assim, sofrido pros meus pais, pra mim, com certeza. Assim, eu não lembro muito, mas eu sei que de uma parte eu lembro, sabe? De não andar. E aí, com 5 anos, eu lembro que a minha mãe... meu pai tava voltando da roça, e aí eu vi ele descendo assim do ônibus de Bié, e aí eu levantei assim, do nada, e fui até ele assim, aí todo mundo começou a chorar, eu não entendia, porque todo mundo achando que eu tava tão feliz, aí hoje eu entendo, né, que todo mundo ficou emocionado, mas aí desde então, foi que eu comecei a aprender, minha mãe falou pra mim toda a minha trajetória, quando eu tinha 7 anos ela contou que eu era adotivo, e eu nunca... Sim, nunca me importei, eu nunca consegui ver esse lado triste, assim, sabe? Eu não sei, é uma força muito grande que eu tenho, que eu sempre via só o lado positivo das coisas. Sempre, até hoje, vejo o lado positivo. E aí, fui crescendo, graças a Deus, consegui andar bem, me fortaleci. Foi daí que veio o meu desejo de ser fisioterapeuta, tá? Pra quem não sabe, é por causa da minha história. E... consegui, né, alcançar os meus objetivos como fisioterapeuta, tô amando essa profissão, consigo fazer bastante gente voltar a andar também, então é uma coisa gratificante para mim. Porém, assim, na minha infância, a metade foi, né, meio que sofrida com isso, mas do resto, assim, eu não tive muito, muito sofrimento. Quando eu comecei a andar, foi só alegria. Que legal, Marcelo. Pô, eu, na verdade, eu não sabia nem que você era o filho adotivo, cara. Sério? Eu juro pra você que eu não sabia. É? Eu não sabia, cara. E, na verdade, eu li isso no prêmio da associação que você ganhou, que você publicou.
Eu postei isso. É. E aí eu fiquei, caramba, cara, não conheci esse não, lado. Muita gente não sabe, né, dessa minha parte da adoção, ser filho de uma mãe do crack. Então essa parte, sim, é pesada, mas é uma realidade minha, sabe? É real. E os seus pais que... Seus pais que cuidaram de você, te criaram e tudo mais, eles eram só os seus pais, trabalhavam junto os pais, né? Isso. O pai... meu pai biológico e meu pai adotivo. Eles trabalhavam juntos. E não aqui em Itápolis? Não, não. Vieram de fora. Eles moram aqui? Não. Não. É Valparaíso, eu acho que meus pais biológicos moram. Minha mãe... Já me contou, minha mãe perguntou se eu queria conhecer. Ah, mas eu não tenho vontade. Você nunca teve vontade. Eu sei que eu tenho irmão, gente. Tem irmão? Ah, é? Mas eu acho, pela história que pode ser, eu acho que é o Fernandinho de Beira-Mar. Então é melhor nem ir atrás de nada, ficar na minha, tô bem, não quero saber de ninguém. Mas eu acho que ela teve mais filhos, ela tinha uns dois, aí eu acho que era o terceiro. Nossa! E você chegou em Itápolis com que idade? Ah, minha mãe veio, já eu tinha uns 7 meses, ó, 7, 8 meses. Ah, veio bem pequenininho pra cá já. Ela já. Caramba. Mudou pra cá, porque meu pai era firma de assalto, ele morava em vários lugares, mas aí ele nasceu aqui, então a gente veio morar aqui. Que legal. E nasceu esse desejo, então, da fisioterapia através dessa... das minhas dificuldades, né? Eu queria muito andar e sei lá, fiquei com isso dentro de mim e meio que um dom, assim, todos os pacientes que eu tenho, que eu levo, assim, essa minha parte, essa minha energia, eu consigo muitos resultados, sabe, positivos. Então, eu foquei nisso. Nossa, eu amo muito fisioterapia. Que legal. E, cara, de onde você acha que vem essa energia? Porque convenhamos que você não tem uma energia que você vê em qualquer um. Não é um negócio que tá na rua, você acha em qualquer um. Assim, cara, de onde vem esse pique que você tem, cara? Porque te acompanhando é o dia inteiro stories lá, que às vezes com gente... Às vezes estrupiada de acidente e tal, e você tentando levar essa pessoa no maior astral. De onde vem isso? Ai, só tem uma explicação. Pra mim é Deus, sabe? Não tem de onde vir uma força tão boa e positiva se não for de Deus. É uma coisa assim que, pra mim também é inexplicável, porque eu não tenho um tempo ruim. E olha que eu vivo com um monte de gente doente. É, tem casos assim que você sabe, às vezes, que... Pra pessoa, sabe, às vezes não tem nem até cura, que é difícil. E eu me mantenho sempre firme, sempre positivo, passo isso. É Deus, né? Não tem explicação dessa animação, assim. Quantos anos já você é fisioterapeuta? 10. 10 anos já? Caramba! Pra mim fala, nossa, eu tô me sentindo velhinho, mas... 10 anos já. Cara, e eu ia... Ligou o som aqui, aproveitando que ligou o som, acho que foi um aviso, porque agora que eu vi aqui que tem bastante gente comentando, mandando oi aqui. Deixa eu ver aqui, Alex Souza já tá presente, a Lígia Santos, Miguel Bardelotti, Georgia Gomes, Leonardo Duarte, todo mundo falando aqui que a sua história é de dar orgulho de ver a superação. Pessoal falando que é um orgulho tê-lo aqui, Itápolis, que você é um guerreiro. Ai, obrigado, gente! Tô emotivo aqui, meu Deus. Cara, e, por exemplo, tipo assim, 10 anos já de fisioterapia. Você, sendo um excelente profissional, ainda mais nesse negócio de pandemia, acredito que você deve ter sido muito procurado, que a fisioterapia acabou sendo uma das... Eu atendia 30 pessoas, às vezes, no dia. Sim, nossa! Né? Mas no dia, já juntando com a noite, né? 30 pessoas. A pandemia, nossa, a pandemia foi tenso. Foi muito tenso. Foi muito trabalho. Mas assim, que eu amo, né? Então, sim. Eu vi alguém falar, ligar, você pode? Posso. Alguém, você pode? Nossa. Posso. Aí tem hora que eu falo assim, gente, mas eu só tem horário às 11 da noite. Não, pode ser, a gente espera. Nossa! Então tava assim, né? Caramba, que legal! Como assim? Tem às 11 da noite atendendo nas casas. E ainda hoje é assim, eu falo o horário mais tarde possível, às vezes, mas a pessoa fala, não, a gente espera, pode vir. Aí eu falo, meu Deus, tentei escapar talvez, né? Mas não deu muito certo. E, pô, você não tá mais na Santa Casa. Não. Eu pergunto por quê? Dentro da Santa Casa, às vezes que a gente... Digo
de forma pessoal mesmo, que a gente teve, acabou precisando de atendimento da Santa Casa. Sim. Às vezes, mesmo depois que a gente saía de lá e quando precisava de um atendimento por fisioterapia, até meu pai, acho que você chegou a atender meu pai, fez o tratamento dele, principalmente pós ali o Covid. Cara, os médicos todos falavam, não, vai no Marcelo, vai no Marcelo, Obrigado, médico! Eu tenho uma relação muito boa com os médicos aqui, graças a Deus. Nossa, nossa, amo muito. Tem alguns que me ajudam muito. Dr. Ricardo, amo muito. Ele foi um dos que indicou muito você. Ele é meu amorzinho. Dr. Marcos Garbo também me ajuda bastante na minha profissão. Então tem alguns médicos assim que... Não, Dr. Gustavo, André. Então assim, são médicos que eu amo muito, que me ajudam muito fora do hospital. Então tenho que agradecer. Doutora Lívia, um beijo. Doutora Cláudia, agora eu queria falar, vou começar a fazer uma lista, mas eu amo vocês, obrigado. E a Santa Casa, nossa, eu amava trabalhar lá, era um lugar que parecia, pra mim era, sabe assim, a minha casa mesmo, real, oficial. Na minha época era somente eu de fisioterapeuta, entrei na Santa Casa trabalhando gratuitamente, fiquei lá quase um ano sem receber um real, eles falavam que não precisava de fisioterapeuta, eu falei, não. O que importa é eu estar aqui. Quando eu precisar, vai ser eu. Eu falei, então eu vou ficar, pegar a experiência. E aí foi indo quase um ano, eu fiquei lá. E aí, nossa, atendia bastante. Eu fazia todo o hospital, imagina. Desde a UTI, as crianças, o clínico. Até que um dia, graças a Deus, os médicos lá mexeram. Tá vendo? A gratidão vem daí. Mexeram os pauzinhos lá com a administração e deu certo de contratar. Mas lá eu fiquei gratuitamente, quase um ano, de grátis. E depois, como contratado, quanto tempo você trabalhou por lá? Graças à política, só acho que um ano e pouquinho. Nem me lembro desse episódio. Caramba, e... Pô, você tocou num assunto. Política. Você já tinha já alguns anos aí de fisioterapeuta, atuando e tudo mais. E de repente surge na cachola se candidatar. Ah, onde eu tava com a cabeça, né? Não será que eu estava, mas... Ah, é que eu todo dia pra ir pra casa, você também, você morava lá perto de casa. Sim. Então, e eu passava, às vezes, na noite, assim, na madrugada, mesmo voltando de festa, ou do trabalho, às vezes, de noite, umas 11 e pouco. E sempre tinha muita gente lá na porta do postinho perto da nossa casa. Sim. Então eu ficava vendo aqui e falava, gente, mas não tem como fazer nada, não tem como mudar, não tem como fazer nada, não tem como mudar. E aí todo mundo falava que, ah, você deveria ser vereador. Então foi surgindo aquela, sabe, nascendo aquela vontade. Quando eu vi, já coloquei, eu tava com o nome lá nas urnas. Então foi a partir desse pessoal aí que ficava lá na porta, eu queria muito tirar aquilo, eu queria mudar, lutar por aquilo. E o pessoal falava que era pra mim, você tem jeito, vai lá, você ganha. Aí eu acabei indo, e deu certo. Caramba, eu lembro que eu ficava ali na rua da sua casa, na rua... Argentina, é verdade, na rua Argentina. Toda noite você parava e ficava conversando com a gente. Nossa, lá. Bastante tempo ainda. Sim, caramba, cara, faz muito tempo isso. E foi lá que eu lembro que você começou a falar que você ia se candidatar. É verdade. Você passou ali por um mandato e se entrasse no segundo, vereador mais votado. Como que foi essa sua sensação de ter ganho, ter sido tirado e depois ter tido uma popularidade, uma aceitação tão grande e não poder ter entrado? Então, assim, pra mim, foi como se fosse a cereja do bolo. Por exemplo, assim, eu entrei na política, né? Fiquei lá 2 anos e meio e aí fui tirado de lá. No começo, assim, eu não entendi, eu fiquei muito nervoso, muito bravo, tipo assim, humano, nosso lado humano. Mas eu entendi, sabe, que a minha missão, o meu lugar talvez não fosse ali. E Deus me tirou de um jeito tão, assim, bom, que, eu não roubei nada. Ninguém ficou com raiva de mim, pelo contrário, a população inteira ficou morrendo, assim, de dó, que eu era uma vítima daquele sistema que estava acontecendo naquele momento. Então, saí. Aí, depois, tive a oportunidade de colocar meu nome de novo na urna. E por isso que eu falo, foi a cereja do bolo. Saber que a população inteira, assim, né, a maioria, o vereador mais votado fui eu. E quer dizer que eles viram que eu não fiz nada de errado, que eles me queriam ali de todo jeito de volta. Então, pra mim, ali foi o fim. Naquele momento que eu ganhei em primeiro lugar. Sim, Guilherme, eu ganhei em primeiro lugar.
E pra mim aquilo foi a cereja do bolo. Pra mim tava ali, ó. Time. Tá ótimo. Minha vida política tá encerrada ali. Obrigada por todo mundo que votou. Eu acreditava que sim, eu ia voltar. Eu não coloquei o nome à toa. Pra mim, os advogados falaram que ia dar um jeito de reverter, mas só o Lula que consegue as coisas mesmo. A gente, sim, não consegue muita coisa, não. Ah, sem papas, a gente tá falando mesmo. Cara, o César teve aqui, o Vardão, ele aluga nosso espaço, né? Quando ele consegue pela faculdade, ele entrevistou o César na, como que chama a página dele? Itápolis em Foco. Entrevistou o César, ele comentou de casos políticos, e um dos casos que ele comentou foi o seu, não tinha saído a última decisão em si. Ele falou que tinha muito prováveis chances de dar certo, aí a gente ficou, pô, será que vai dar certo? Será que vai? Porque aí depois que passou as eleições, se ainda dá certo, imagina o fuá que ia virar, né? Nossa senhora! Ia ser o retorno, mas infelizmente não foi dessa vez. Você se arrepende de alguma coisa durante esses 2 anos e pouco que você esteve vereador? Você se arrepende de alguma coisa? De não ter jogado a cadeira em alguém. Eu deveria ter jogado. Já que eu ia ser caçada, eu devia ter feito muito mais. Eu devia ter pegado o SAMU. Entendeu? Pegaram o SAMU e saindo por aí, atropelando algumas pessoas. Ai, que ódio. Mas não, eu não me arrependo, não. Fiz tudo que eu podia fazer. Ah, eu acho que eu fiz tudo bem feito. Porque se o povo ainda gostaria de me ver lá... Assim, orientações de advogados sempre foram pra mim mostrar arrependimento. A maioria de todos os advogados falam assim que eu tinha que mostrar arrependimento. Ah, a política é tudo, você tem que fingir algumas coisas. Mas realmente, eu, Marcelo Martins, se eu pudesse voltar lá no passado, eu ia agir daquele jeito. Eu tava feliz, era o meu jeito. Eu era inocente, eu nem sabia que podia dar alguma zebra, algum chabu. Talvez se eu soubesse... Eu falei, não, melhor não fazer. Mas eu não sabia, realmente, sabe? Eu não sabia. Eu tava só feliz, feliz, curtindo o momento, curtindo uma conquista pra Tapinas. Alô, Tapinas! E é isso. Então, assim, pra mim, agora que não tenho muita perspectiva no momento política, talvez, quando eu tiver uns 40 anos, eu penso em voltar. Penso, tá? Assim, tem uma coisa dentro. Quem tá na política, às vezes, é uma coisa, é um vício, sabe? Mas aí eu penso em voltar com uma outra cabeça, com... um outro modo de agir. Hoje eu penso só em apoiar alguém, em ficar por trás dos bastidores, não vestir a camisa totalmente, mas poder ajudar com as minhas redes sociais. Falar, tipo assim, eu gosto bastante de um dos vereadores agora, né, que tá atuando, né, o João. E, por exemplo, assim, se eu fosse mostrar, por exemplo, no meu Instagram, ele conquistou lá não sei o que, poderia estar, sabe, divulgando, trabalho nessa parte, assim, atrás da... por trás, como se fosse um marketing. Mas eu, agora, no momento, não tenho vontade nenhuma de voltar. Quero ir pra Maldivas de novo. Imagina eu, vereador, viajando pra Maldivas, vou voltar a falar que eu arranquei dinheiro lá do não sei da onde. Eu vou falar que tô roubando. Não, jamais. Vou viajar o mundo, depois eu vou voltar. Depois de viajar, depois eu viajar muito. Não tem o que falar. Não tem o que falar, pelo amor de Deus. Acha? Eu lá vou ter que falar que tava arrancando dinheiro não sei da onde. Não dá. Que loucura, cara. Esse papo só está sendo possível graças a cada um dos nossos apoiadores, inclusive em homenagem aqui ao nosso entrevistado que na câmara ia com a caneta cor-de-rosa, até do meme que era a caneta cor-de-rosa. Hoje estou com essa caneta de diamante dela, da Gisele Sambini Semijoias. Então, para você que não conhece, lá no Edifício Meluce, no 5º andar, você encontra o showroom da Gisele Sambini Semijoias com peças incríveis para você conhecer e ver cada uma das peças fenomenais que você tem por lá, para conferir e te deixar mais bonita ainda, ou mais bonita também, com peças para homens, mulheres e crianças. Então confere por lá, que tem relógios e muitas outras coisas, e ela está com novidades chegando por aí. Então acompanha lá nas redes sociais também, que está aqui na descrição do vídeo. E antes de qualquer coisa, se inscrevam no nosso canal, estamos com 50 pessoas nos acompanhando ao vivo. Não se esquece de se inscrever, porque ajuda demais o nosso canal a trazer mais vezes também o Marcelo aqui com a gente. O Marcelo está aqui no nosso estúdio, ainda improvisado, né? Na sala de casa. Quando a gente inaugurar lá no nosso novo estúdio, tenha certeza que você estará com a gente de novo. E claro, se você quiser, não sei, né? Mas as portas vão estar abertas para você por lá também, quando estiver tudo certinho, hein?
Você comentou o seguinte: não pense em investir totalmente em camisa, mas talvez apoiar por trás aí nas redes sociais. Suas redes sociais são muito engajadas, isso é um fato, né? Você tem muito seguidor, você, antes de se envolver com política, já tinha um trabalho muito ativo nas redes sociais. E de onde surgiu essa vontade do Marcelo Digital Influencer, o Marcelo da internet? Assim, eu amava já essa parte de mostrar o dia a dia, o cotidiano. Mas eu nunca... Eu tinha Instagram desde quando eu tinha 21 anos. Eu nem tinha um. Aí eu comecei a assistir bastante os blogueiros. Eu lembro que eu assistia bastante Carlinhos Maia, que era, nossa, a febre do momento. Assistia bastante a Virgínia. Assistia um pessoal assim, aí eu fui me interessando. Aí, quando eu resolvi dar um ban mesmo, foi quando... A ambulância, realmente, foi no dia que aconteceu a pior coisa da minha vida, o trauma mortal da minha vida. Foi o dia que eu ganhei 50 mil seguidores, assim, pessoas... Nossa, sim, amigo. 50? 50. Veio 50, time! Aconteceu aquilo aqui, que eu acho que o povo veio pela tragédia, né? O povo veio pela notícia ruim. Aí começou a me aparecer em TV Tem, em TV Rural, em TV Globo, em Telecine, e Sessão da Tarde, tudo meu amigo. Aquilo engajou tanto meu Instagram que nem eu sabia o poder do Instagram. Aí um monte de gente começou a conversar comigo, e aí eu fui começar a conversar com as pessoas, aí foi aí que eu comecei sem parar, aí não parei mais. Mas foi no por isso que eu falo, mesmo num pior momento da sua vida, você tem que tirar uma coisa boa. E eu tirei essas 50 mil pessoas. Mais do que o Metápolis começou a te seguir numa batida de um... Nossa senhora, eu nunca vou esquecer esse dia. E eu nem entendendo o que estava acontecendo, assim, triste e chorando e pensando, meu Deus, o que eu vou fazer numa pressão? E um monte de gente chegando. Caramba! Sim. Eu falei, aí, então tá, né? Vamos conversar, já que eles estão aqui. Aí comecei a ficar, assim, mais influente na rede do Instagram. Aí comecei a pegar gosto. Que demais! Eu não sabia que tinha sido, né, desgraça, que chegou a 50 mil. Foi. Nem eu. Eu falei assim, gente... Mas, amigo, foi muito a televisão, viu? Passou muito no aquele da Record, aquele balanço geral, passou um monte de... Eu assisti aquele balanço da tarde, passei um monte de gente do céu. E veio, porque você pode, vocês perceberam, mas quando até mesmo uma pessoa faz comentário negativo num BBB, alguma coisa assim, ofende alguém, de vez dele perder seguidores, ele ganha seguidores. Então assim, eu vejo que as coisas ruins traz as pessoas pra ficar vendo. Eu doei lá 25 pontos pro SUS. Zero seguidores. A ambulância lá, aconteceu o fato. 50 mil seguidores. Não é isso, né? Sobre isso. Caramba, cara. Que loucura. Ah, e eu comecei a bombar. Comecei a falar com o pessoal e foi. E hoje você acaba que tem como um trabalho também isso. Sim. Aí, então, foi aí a partir... Porque assim, eu sou muito de números, né? Eu acho que nada mais exato que números. Eu comecei a engajar muito, eu comecei a participar de sorteios. Da onde que veio os seguidores? Muita gente veio da ambulância, graças a Deus. E eu comecei a participar de sorteios das funkeiras. A MC Mirella, nossa, ela tem lá milhões de seguidores. Ela tava fazendo sorteio de 5 iPhone, mais um monte de maquiagem. Patrocina esse sorteio e te traz 30 mil seguidores. Então aí eu pagava lá R$1.200 pro cara. Ele colocava meu nome lá e ela pedia para os seguidores dela me seguir. Caramba! Aí participei da MC Lom, participei do Felipe Tito. O Felipe Tito tu faz direto. É aquelas Ferrari gigante lá. Aí você paga lá, tipo, R$2.000 pra ele, né? No caso. E aí ele vai pedir pra seguir você. Então, assim, não é do. Tipo, não é do nada, como que é? E assim, vem os seguidores. Se é o robô, se não é você que vem, que os números estão ali. Então, pra mim, eu quero saber de números. Quem me contrata gosta de ver os números. Aí, a partir dos números, você vai ver o resultado. E tem quem contratou, primeiramente, é número. A pessoa olha lá, ah, nossa, legal, tem números, contrata. Depois vai ver o resultado. Se eu tô com uma empresa assim, há 2 anos, 3 anos, quer dizer que eu trago o resultado. Se eu não levasse o resultado, eu não estaria com eles. Então, assim, eu gosto muito disso. Então, direto, eu tô participando de sorteios. Então, pra vocês aí,
jovens influencers que querem começar, não sabe de onde, vai participar de um sorteio. Vê aí uma Mirella, que a Mirella é a mais engajada no sorteio. Todo mês ela faz um sorteio. Que, assim, vai trazendo... números, sabe? Vai trazendo seguidores. E aí você tem que ir falando, assim, não adianta você ter um Instagram parado, na minha opinião. Você tem que ir movimentando. E aí você oferece pra empresa. Se a empresa gostar, ela fecha. Caramba, que demais. E isso daí, então, surgiu depois da ambulância, esse negócio. Sim. Você acha que ajudou a ter... Pô, foi quase 2.000 votos. Mil e não sei quanto, né? Você teve nesse segundo. Foi mil e... Vamos pegar aqui. Os universitários vão nos ajudar. Mas teve voto pra caramba. Você acha que o fato da ambulância que bombou você nas redes sociais ajudou a bombar também aqui na cidade, que não é uma cidade 100% tecnológica, uhum, né? Você acha que também ajudou a bombar nisso? Aqui, eu acho que foi o fato da injustiça, sabe? O pessoal aqui vestiu a minha camisa, vestiu a minha dor, porque viu que não era pra tanto. Vamos dar uma multa pra ele. Tem suspensão de um mês. Tem como perder o salário por um mês. Então, assim, tinha várias coisinhas que eles poderiam estar fazendo que estaria super justo. Agora, tirar um mandato limpo, que não teve corrupção, não teve compra de nada por causa disso. Então, o povo realmente sentiu. O povo não aceitou mesmo. Então, pra mim, esses votos foram tipo uma revolta. E eu acho que eu só não tive mais porque tava muita pandemia. E a maioria dos meus pacientes queria voltar, mas não ia se arriscar. E eu, sim, falava, não, não tem problema. Mas eu só não tive mais votos real mesmo porque tava muita pandemia. E muita gente não foi votar por causa que não ia se expor. Senão, eu acho que eu teria bombado mais ainda. Caramba. Mas aqui eu acho que foi o fato do pessoal realmente vestir minha camisa. Sentir, assim, como se fosse uma vítima mesmo desse sistema, o que aconteceu. E por que que, assim, você que tava lá e sentia, né, assim, as pressões e as máscaras da política, como você disse, né, tudo tem que meio que se enquadrar nesse sistema. Como que você, sendo tão espontâneo, digamos assim, se sentia e se adequava a algo meio que um teatro de tesouras, assim, como que era pra você isso? Foi fácil, você pegou fácil jeito, como que foi isso? Assim, eu gosto muito de microfone, de câmeras, então pra mim era super gostoso. A parte que eu mais, assim, não gostava era quando tinha que... as negociações, sabe? Porque... você tem que entrar num conceito com os seus colegas ali, e tem o prefeito, então você tem que saber. Às vezes o prefeito não quer, às vezes o que a Câmara quer, às vezes a Câmara não quer. Então, assim, aí você tem que ter aquele jogo de cintura. Nossa, então eu acho que mexe muito com o emocional, a ansiedade, sabe? Eu adquiri até ansiedade, uma coisa que eu nunca tive na vida lá, eu adquiri. Chegava a hora da sessão, ficava muito tenso. Ainda mais tinha umas sessões lá pesadérrimas, direto. Agora tá tudo... tá uma mão com açúcar essa câmera, viu? Tá uma mão com açúcar, não tem quase nada aí. Na minha época, amor, na minha época tinha muita coisa. Eu lembro que era... Você tava na... no começo da minha carreira. Quando era pra votar um negócio das secretarias, nossa, no começo, lembra? Na outra câmara antiga. Nossa, que sessão, o pessoal queria lixar, gente. Mas eu não entendia nada, eu ainda tava puro. Tava inocente ainda, né? Não sabia nada do que tava acontecendo. Confiei, né? Mas fazer o quê? Então, assim, é tenso. Então, assim, você tem que adquirir uma experiência, tem que estudar bastante, ler bastante. E saber que sempre vai ter que ser assim... é um jogo de agradar, sabe? Uma coisa que eu não gostava muito, que você tinha que sempre sorrir, agradar, nunca podia falar a verdade, assim, na casa, porque ele ia ficar magoado, aí não ia provar suas coisas, sabe? É tipo isso. É, nossa, bem chato. Então era que você não quer falar com ninguém, mas você tem que estar ali sempre, ali, só assim, ó. Nem aqueles cachorrinhos dos chineses, né? Então, assim, acho que essa é a parte que mais me deixava, sabe? Que eu sempre quis falar... falar assim que eu achava, mas às vezes era melhor ficar quieto pra poder colocar alguma coisa minha lá pra eles poderem passar, porque senão nunca é aprovado nada. E dessas de negociações, tipo assim, você acredita que você
Como eu posso formular essa pergunta para não soar não soar mal? Calma, que eu... Vai que os brabos vieram semana passada, eles falaram que foram ameaçados já politicamente, então deixa eu pensar. É, não foram ameaçados. Eles estão lá de Bitinga, falaram que ameaçaram eles, que eles estavam reclamando demais. Eu tenho, meus prints tudo com uma amiga minha, se acontecer alguma coisa. Ai, meu Deus! Ela solta tudo, então ninguém me ameace. Porque a minha amiga solta. Cara, os votos. Na última, 2020, ele teve 1.472 votos, o equivalente a 7,62% dos votos válidos. Na primeira, em 2018, ele teve 656 votos, equivalente a 3,25% dos votos válidos. Quantos votos o Mi teve? O Mi? Nossa, agora você apertou, hein? Deixa eu ver quantos votos o Mi teve. Deixa eu voltar aqui. Porque o eleito, né, digamos assim, se juntasse os votos seu e do Guilherme, com toda certeza elegia... O Mi teve 5.665 votos. É, então quase que elegia um prefeito, se juntasse o seu e o do Guilherme. Olha só... E com o Guilherme você teve a oportunidade de estar na Câmara, né? Não, o Guilherme ele entrou de suplente, não entrou? Não, eu não lembro agora. O Guilherme deu aquela jogada aqui, ai, não quero, não quero, não quero. Ai, nossa, não quero, não quero, não queria ir lá votar, né? Depois viu o pratão lá, foi lá e me pegou. Mas eu amei, porque aquele lá que foi no lugar, não vou citar o nome, mas que falam que é doutor, né? Não sei se tem doutorado, pra mim doutor é quem tem doutorado. É, amei, que ele foi lá, votou contra, aí o Guilherme foi lá e teme. Então isso tudo bem, amei. Meu Deus. Mas... Ai, tô, hoje eu tô soltando tudo que eu não soltei, que eu não tive oportunidade de soltar naquela câmera. Teme. Pô, naquela época, você teve, assim, você chegou a ser entrevistado em rede televisiva ou rádio? Ah, fui. Mas também aprendi a nunca mais... Tem que ser ao vivo comigo, viu? Ao vivo, porque eles... Nossa, eles mudam tudo. Ah, é? Eles mudam tudo. Eles são contra o político. Eu fui descobrir isso depois. É melhor que inocente. Eu lá falando. Acho que cortaram tudo, colocaram uma frase minha bem pequena. E ó, tá, me maiaram. Caramba! Hoje eu só dou entrevista ao vivo, se quiser. Olha só, não sabia disso. É assim, hein? Se alguma vez se fizer alguma coisinha assim que tiver meio errado pra sociedade ou pra eles, não dê uma entrevista que não seja ao vivo, que eles cortam tudo, deixa só sua cara lá atrás falando no mudo e eles aqui, ó, teme. Cara, ó, eu queria, o pessoal tá aqui, ó, só no Tami. No nosso YouTube, no chat do YouTube. Se vocês tiverem alguma pergunta também pra mandar pro Marcelo, fiquem à vontade. Podem ficar à vontade? Claro, eu respondo tudo, gente. Hoje eu tô aqui pra me abrir. Então fiquem à vontade, então, pra mandarem pro Marcelo aí as suas dúvidas, os seus questionamentos. Enquanto isso, eu queria agradecer ao nosso mais novo patrocinador, ele que faz agora parte aqui do nosso grupo de apoiadores, que é a Sete Automóveis, ali no centro da cidade. Todo o pessoal da Sete Automóveis com veículos de qualidade, veículos excepcionais que vocês encontram ali na Sete Automóveis, do nosso amigo Luciano. Se acheguem por lá para conferirem os veículos que eles têm por lá, moto, carro. Acompanhem nas redes sociais, no Instagram, sempre atualizadinho. Tá por lá os veículos dele, eu sei que tá sendo atualizadinho, que é a empresa que eu trabalho, que eu presto serviço. Então acompanhem por lá, Sete Automóveis. E nesse meio tempo, Marcelo, tentaram te tirar quando você saiu de roupão na rua. Aí tiraram da ambulância. Tem mais alguma tentativa que eu não tô esquecendo? Ai, não, assim, de... Por escrito mesmo, foi só essas. Agora, por que você acha que tentaram? E tentaram, tipo, até conseguir? Porque você se sentiu perseguido? Ah, é meio que... Nunca entrei nos rolos, sabe? Nunca entrei nas falcatruas. Nunca entrei em nada. De nada. Nunca era... Eu sempre era eu na minha. Então, assim, nunca fui de grupo. Às vezes a gente votava igual. A gente votava... É diferente.
Mas eu, o que eu acho que mais incomodava mesmo era a popularidade com a população, sabe? Eu sinto que era isso que incomodava. Inveja. É. Exato. Era o que mais incomodava, era o que mais pegava. E por exemplo, nesse fato de não ter nunca se envolvido em rolo, assim, você acredita que acabou que nunca tomou um partido, no sentido não um partido partidário, mas um partido de lado, o lado do prefeito, o lado de X vereador, o lado de X oposição? Você acredita que você era oposição a favor ou você acredita que ia conforme a sua índole mandava? Ah, eu ia muito com o povo, sabe? Eu via o que o povo queria, eu votava. Isso depois, assim, que eu adquiri a experiência de saber. Porque tinha vezes que eu queria muito ir com o meu pensamento, mas às vezes o meu pensamento era o que o povo queria. No começo, eu não agia assim, eu agia conforme a minha índole, conforme eu acreditava. Mas aí eu vi que, às vezes, o que eu queria não era o que o povo queria. Então eu comecei a ir pelo que o povo queria, sabe? Entendi, ó. O Matheus Cura tá pedindo, pelo amor de Deus, um abraço e um beijo pra ele aqui, que se não... E o Zani, pedindo um abraço pro Zani. Meu Deus! Estão até aqui contabilizando quantas balas você tá chupando aqui. Oi, Zani, um abraço, um beijo lindo. E Matheus também, um beijo e abraço. E a Luciana também, a Luciana lá da Espaço da Construção. Ai, Lu, te amo! Maravilhosa! Ela é tia dos dois, você sabia? Ela me fala sempre deles. Ela falou que vocês estavam super felizes que eu ia vir, obrigado. Eles estavam que não se aguentavam, pra ser sincero. Ai, que lindo! Eles se acharam no rodeio. Nossa, eu tive que aguentar eles falando, acho que uns 3 dias seguidos. Não, porque o Marcelo tava com a gente no rodeio e falou, nossa, a gente ficou conversando com o Marcelo, não sei o quê. Aí eu fiquei, meu Deus, vou colocar eles pra entrevistar o Marcelo segunda-feira. E hoje eles me ajudaram a trollar você, tá vendo? É, tá vendo que tratante que eles são, né? Você estava só aguardando ver se eu meti o pau você. Mas ele foi bonzinho. Tá vendo? Eu não sou duas caras, eu não iria meter o pau. Ó, agora... Falando sobre saindo um pouquinho dessa esfera política, né? Dessa esfera que tensa. Passou, né? Tensa. Que... Agora, o digital influencer, o Marcelo do mundo digital. Hoje você... Hoje não, né? Já tem algum tempo aí, você está fazendo várias viagens, conhecendo cara, um mundo e lugares incríveis, né? Tudo isso se dá ao digital influencer, também é uma estratégia para adquirir seguidores e ter experiências e história para contar? Ou é o seu lazer ou é o seu escape? Você enquadraria como essas aventuras? Nossa, arrasou nessa pergunta, nem eu mesmo sei. eu acho que não é pelo lazer, é mais pelo engajamento. Nossa! Eu, nas viagens, também ganhei bastante seguidores. Eu vi que é uma coisa que o pessoal ama. Assiste total, todos os stories, não pula nenhum. Então, assim, minha primeira viagem, Cancún. Nossa, bombou demais. Então, eu foquei, falei assim, gente, eu vou começar a viajar pra dar uma engajada melhor na época, pra aumentar os seguidores, pra apresentar pra outras empresas. Então, assim, a princípio foi pra engajar mesmo, pra trabalho, eu acho. Aí, depois, assim, algumas... mas assim, não consigo... pra mim é o lazer tá lá, mas assim, eu só penso em gravar, em falar. Eu não durmo um minuto quando eu tô viajando, então assim, não sei se eu vou pra descansar. Eu fico assim, ligado 24 horas. Então eu acho que é mais pelo lado do Instagram mesmo, assim, poder mostrar pra muita gente que tem vontade, que você pode conseguir, que é só você lutar, batalhar. Então eu acho que é mais pra esse lado, assim, de transformar pensamentos, sabe? Trazer pessoas pra abrir a mente que se eu tô lá, qualquer um pode estar. E qual que é a recepção de um brasileiro fora? Nossa, a mim, todos até hoje, foi top. Eles amam o brasileiro. Todo mundo, assim,
É, todo lugar, quando você fala que, pelo menos que eu fui, ligar do Brasil, nossa, todo mundo sorrindo. Samba, Ronaldo, feijoada, isso que é bom. Como se o Rio de Janeiro só tivesse isso, né? É, mas é, todos os lugares que eu fui, fui super bem recepcionado. Na minha última agora, em Punta, nossa, eu arrasei lá. Arrasei, eles não queriam nem deixar eu vir embora. Eles chamavam de Brasil. Meu nome lá era Brasil. É? Eles não chamavam de Marcelo, era Brasil. Ô, Brasil, ô, Brasil. Eu acho que só tinha eu brasileiro lá no... Não, é, tinha eu no começo. Depois chegou mais umas duas famílias, mas eu era o único no começo lá. Caramba, cara. E, pô, não sei, mas você vai sozinho pra esses lugares? Até hoje. Você fala inglês? Sou fluente, tá, gente? Ah, é? Não, como que é, cara, se virar? Como que é isso? Netflix, né? Me ajudou muito. Mentira, tenho que mandar um beijo pro meu professor, o Marcos Januário, que foi o que começou, né? Agora pra mim é Teacher Lu, beijo. Ah, minha escola IGEL, não sei se ela é patrocinadora de vocês, podia já começar a pensar em patrocinar eles, tá, IGEL? É, mas pra todo mundo lá da escola onde eu tô, é, são super bonzinhos. Eu amo fazer inglês. Eu acho que inglês, eu nunca vou cansar de estudar. É a língua, assim, que eu mais amo de todas. Eu não curto espanhol. Não, eu fiz francês só porque eu ia pra Paris, mas só aprendi a falar você bonjour. Dali não saí. Mas é, inglês é comigo. Uma entrevista em inglês agora eu ia de facinho, de boa. Sério? Como chama a escola? IGL. É IGL. É daqui mesmo? É. Pô, onde que é? Frente ao... Na Rua do Moraes Barros, assim, descendo. Ah, sim, eu sei, pô. Eu sei. Tô tentando lembrar o nome do meu teacher. Será que é Gustavo? Teacher, não lembro. Sei que a minha teacher é a Lu. Eu tenho outra, a teacher Nath, Natália. E eu acho que o dono lá é Gustavo, o nome dele. Tenho certeza. Eu acho que é Gustavo. Ele vai me matar, seu... Oh, my God. Que da e tem hora. A Sandra. A Sandra, não lembro dela. Que da hora. E... Pô, cê, desde a primeira viagem você já tava falando inglês já. Sim. Você não tomou nenhuma invertida assim de saia justa da língua em si. Então, assim, que eu achava que eu falava, porque eu achava que eu pensava que eu falava, né? Não sabia se eu sabia falar. Não. Coloca a língua no normal na boca e rola. É, eu pensei eu, né? Mas tem umas palavras em espanhol que a gente não sabe nada, que é tudo, que não é só enrolar a língua, é umas coisas loucas. E fui pra Cancún. Aí cheguei lá. Não, ali foi onde eu meio que chorei, sabe? Um pouco. Eu chorei total. Porque. Ai, chegou no Panamá, você já não tem mais salvação, é só inglês. Não tem como mais ser. Mas graças a Deus é rapidinho o Panamá, então não é muito demorado. Na hora que eu cheguei lá no meu resort, assim. Que eu cheguei, que a moça já veio me levou lá pra fazer o check-in. Aí ela falou, hi, e começou. Né? Aí eu falei assim, nossa, agora fodeu, eu não sei nada, o que eu tô fazendo? Aí eu falei assim pra ela, so slowly, que é pra ela um pouquinho mais devagar. Aí ela falou, bem devagarinho mesmo, aí eu fui entendendo. Aí eu vi que eu não sei assim, muito rápido. Nessa primeira viagem eu não sabia assim. Entender, porque eles são muito rápidos. Não tem nada a ver com o que a gente faz na escola, que é bem devagar. Que é o, alguém por, que mora no Brasil falando inglês. É diferente. Agora eles lá, é um batidão que assim, na hora que fica só yes, yes, yes. Teve uma viagem, foi lá em Maldivas, que eu tava com o pessoal assim, e eu só assim, yes, yes, yes. Aí ela falou, yes? Aí eu falei, não. Aí eu fui entender que ela tava falando de bomba, de que se tinha homem bomba, e eu, yes, yes. Aí eu falei assim, meu Deus do céu. Mas ainda assim, eu sei que eu vou passar por vários perrengues desses, sabe? Porque pra ser fluente 100%, eu acho que eu deveria morar lá. Porque aqui você não tem contato todo mundo. Quando você estuda na escola, tudo... Mas não é um contato 100%, né? Você assiste um filme, mas pra ter aquela fluência mesmo, eu acho que pelo menos morar lá um pouquinho, uns 3 meses, pra tá legal. Que da hora. E essa sua escolha de pra onde ir? Como que acontece? Tem os lugares que você tem o ranking dos sonhos, assim? Como que é isso? Ah, eu vejo a GK, vejo a Anitta. Eu vejo onde eles estão indo. Dá vontade, assim, de ir, eu vou.
Que da hora. Eu vou pelos famosos. Eu lembro que o ápice, todo mundo, o ápice era Maldivas. Maldivas é o ápice. E realmente é o ápice, sabe? É a viagem mais top que tem. Todo Sério? Mundo sonha é Maldivas. Não tem ninguém que se fala que é pra Maldivas, fala que não. Você quer ir pra Maldivas? Eu quero. Não, tá vendo? E aí eu falei, ah, eu vou. Ah, eu tinha opção ir pra Maldivas ou trocar de carro. Eu fui pra Maldivas. Fui pra Maldivas. E não tô arrependido. Melhor viagem da minha vida. Pô, é bem paradisíaco, né? Aparentemente, assim, acompanhando e tudo mais. Mas assim, é, você, se você for com, uma, com a sua namorada, assim, é um clima gostoso de amor, sabe? Eu olhava pra um lado, lua de mel. Olhava pro outro, 50 anos de casado. Olhava pro outro, bodas de sei lá, de bodas de não sei o quê. Todo mundo, assim, teve casamento na ilha. Eu era o único solteiro lá, amigo. Sério? Eu fiquei meio assim... Meio numa vibe que eu falo, meu Deus, todo mundo engajado aqui, todo mundo junto. E eu lá, o único solteirão, 31 anos de solteira, cara. Caramba! Foi uma vibe assim, só amor. Em todo lugar era vela, era a gente, sabe, se beijando, abraçando. Aí eu fui sobrevivendo. Eu fui sobrevivendo, os dias tudo passando, eu falei, não, calma. É que eu encontrei lá um... Tem pessoas que trabalham lá, na, que são solteiras, né? Aí foi um momento assim, que eu falei, ah, tá bom, eu vou desencalhar. Mas deu certo, fiquei feliz lá em Maldivas. E a parte que eu mais amava, como eu era o único brasileiro na ilha, eu podia falar qualquer coisa em português que ninguém sabia de nada, né? Aí o pessoal perguntava, que, você pode tirar uma pra mim, você podia tirar uma foto do casal que eu Eles estavam assim, passando, aí eu tava lá tirando foto, aí eu falava assim. Aí eu tirava foto deles, e eu amo tirar foto dos outros. Eu me dedico muito, assim, eu deito no chão. Eu falo, vem aqui, faz... Aí eu falo, assim, em inglês falava coisas pra eles se ajeitar. Aí no final eu falava em português pra eles assim, ó. Tem certeza que você não quer tirar uma sozinha, você sozinho, né? Porque a gente não sabe se vai durar muito tempo casamento, se tá aqui em Maldivas. Aí eles ficavam assim pra minha cara. Aí eu assim, tira uma foto sozinho, sozinha. Você não sabe, vai durar. E ninguém nem tira. Assim, ai, que delícia. Eu dei a dica pra todos, entendeu? Se eles não seguiram, o problema é deles. Depois, ó, vai largar, vai ter que pagar tudo do Instagram. E eu dei a dica que ela podia ter uma foto sozinha em Maldivas. Vai perder todas as recordações, vai uma perder. Puta viagem. Não vai ter como ir de novo, porque eles dividiram os dois, entendeu? E eu dei a dica, eu tava lá falando. Ninguém entendeu, não tô nem aí, o problema é deles. Cara, teve uma coisa que me marcou bastante na sua viagem para Maldivas, que foi o momento que você tava no mar, assim, uma piscina barra mar, né? Com aquela água azulzinha. Cara, e você enturmou com um grupo lá, sei lá da onde, cara. Umas moças mais morenas e tudo mais falando... Acho que elas estavam falando em inglês. Como que era essa... enturmação, assim, como, tipo assim, cara, é de boa, assim, pra se enturmar? Como que é isso? Graças a Deus eu encontrei elas. Elas chegaram, depois de 3 dias que eu tava lá, minhas vizinhas, né, que é do lado da minha casinha lá, elas... Aí eu falei assim, gente, não é possível. Aí eu perguntei se elas estavam sozinhas, falaram que estavam sozinhas. Aí eu falei assim, ah, vou ficar com vocês. Aí elas falaram, tudo bem, de boa. E aí a gente rebolava junto, a gente dançava junto. Eu vi que elas gostavam de um fervo, de uma dança. Ah, já me enturmei ali mesmo. Mas é muito fácil, sim, viagem, se enturmar. É mais você sorrir e já tá enturmado. Caramba! Nossa, é muito de boa. E parece todo mundo educado, assim, nas viagens, assim, nesses lugares. Não tem alguém que é deselegante, que é... Que não se enturma. Quanto mais você vai enturmando, mais você vai enturmando. No final dessa, eu lembro que tinha vários brasileiros. Eu tava com uma mesa lotada de brasileiros que chegaram lá. E eu tava indo embora. Nossa, foi até triste. Mas foi bem legal. Brasileiro, alemão e elas americanas. Que da hora, cara. Nessa rotina que ajuda no engajamento com as redes sociais e tudo mais... O pessoal perguntou aqui, né? Além dos pedidos de abraço, que, meu Deus, são muitos. Calma, então, deixa eu me localizar aqui, caiu muito pedido de abraço. O Felipe Garcia tá perguntando se você pretende expandir essa carreira de digital influencer para outras regiões, tipo um youtuber da vida, algo do tipo. Quais são suas pretensões quanto a isso?
Um beijo, um abraço pro Felipe Garcia, que eu amo demais. Ele faz parte da minha equipe de assessoria. Ele tá comigo desde o começo. Amo. E sim, eu pretendo expor no Guarujá. Já tenho uma proposta lá no Guarujá, de um shopping maravilhoso. A Milênio tá me levando pra lá. Então, assim, tenho muita vontade de abrir agora que a pandemia, né? Graças a Deus, tá acabando, acabou, se Deus quiser. Expandir pra outros lugares, sim. E o meu primeiro lugar, eu creio que será lá no Guarujá. Que da hora! Ai, amém. Aqui, até então, esse exato momento, você tá fazendo essa parte de divulgação e publicidade pra empresas mais de Itápolis só. É, aqui e só que as empresas daqui, algumas têm em Bitinga, em Borborema. Então, assim... A Óticas Michelete, ela tem em Bitinga, Borborema. Aí tem como eu ir até essa localidade agora que acabou a pandemia. Então, assim, é que eu não tenho muita disponibilidade. Então, por isso que às vezes eu não fui ainda, não expandi ainda pra fora, tipo Matão, pra outros lugares aqui da rede, até mesmo Borborema e Bitinga, que é pertinho. Mas eu me deslocar, eu acho que é complicado. Mas eu pretendo sim. Uma coisa que eu vou aproveitar que a Rayane tá mandando um monte de mensagem aqui. Rayane, te amo! ela vou aproveitar e pegar esse gancho da pergunta dela, que ela quer saber o que mudou depois que você virou blogueiro. E ela mandou beijos da prima Rayane. Ela é minha prima, amo. O que mudou depois que eu virei blogueira é que eu como de graça, né? Não paga. Engordei bastante. Tem muita pedida de permuta? Como que é isso? Então, no começo do começo mesmo, era o meu trabalho em troca de comida. Vamos fazer permuta. Crepe, vamos fazer permuta. Então, eu era muito de... Tudo era permuta. Só que aí eu vi que... eu vendi lá 52 churros pra pessoa. Lanche, vendi lá 38 lanches numa noite. Então eu vi que eu dava um retorno, um lucro muito grande para as pessoas. Então, o Felipe, Mari, beijo Mari, Felipe e a Mari, e o Vini me fizeram enxergar que... um beijo pro Vini também, maravilhoso. Eles fizeram me enxergar que eu tava dando lucro e só a comida era pouco pelo meu trabalho, entendeu? Que eu deveria ganhar sim. Então aí, depois de um bom tempinho, assim... Eles vendo os resultados que eu tava trazendo, a gente começou a fazer contrato com as empresas. Aí era 3 meses, não, teve empresa que fechou já de 1 ano. Então, quer dizer, realmente tinha interesse, tava vendo o retorno que eu tava dando. Então eu amei mesmo. Nossa, a Michelete foi meu primeiro contrato de todos, assim. Ainda era outra ótica, eu não vou falar o nome mais, porque a gente não é daquela ótica. Era Michelete. E eu tô aí, eu acho que faz uns 2 anos já com a Michelete. E é um contrato super, super lucrativo. Obrigado, amo vocês. A Viva é um contrato super lucrativo. Tem vários, gente, vários contratos. Assim, hoje eu ganho a permuta, né? O desconto, se tiver, e dinheiro. Então, essa é a grande importância, assim, que eu tô dando nessa parte, porque realmente tá me trazendo muito lucro. Antes era só engordar, né? E comer de grátis, era 800. Agora eu tenho dinheiro, então, nossa, dá uma motivação maior pra você trabalhar pela empresa. Dá pra ir mais pra Maldivas. Gente, tô me perguntando, vou responder aqui. Já estão perguntando aí como que você foi pra Maldivas. Eu não pago uma comida, não pago uma roupa, não pago um tênis, não pago um dentista, não pago um cabelo, uma... Amor, o meu dinheiro eu vou fazer o quê? Trabalho 30 casas por dia, mais os patrocínios, vou fazer o quê com o meu dinheiro? Vou viajar, entendeu? Um monte de pessoas que eu tô saindo com o velho, verdade. Falaram que eu tava saindo com um velho. Amor, se eu tivesse um velho, vou mandar um recado pra quem falou. Um velho que pagasse Maldivas, eu beijava na boca nos stories, assim, ó. Dame com... Mas não é nem um velho. Tá, talvez seja o Titinho. Quem é o cabeça branca, então? Não tenho ainda, tá? Mas se tiver um que paga, amor, Maldivas, beijo na frente dos stories, tá bom. Até por menos. Até um Geria, até um Ceará aqui pertinho. Ai, gente, se tivesse tanto cabeça branca assim no mundo. Meu sonho. Cara, a Clariana
J. Clari, beijo, Clari. Falando que você mudou a vida dela. Olha só, oh, que legal. Eu amo você. Você que mudou a minha. Graças a Clari, a minha carreira de fisioterapia foi, assim, fundamental. Eu saí fui escorraçado na Câmara Municipal. Vou falar bem assim mesmo, que eu fui tirado de lá. E aí, a Clara foi uma das minhas primeiras, assim, pacientes depois dessa minha saída. E, nossa, foi um ban, que ela é famosíssima, todo mundo ama ela. E, graças a Deus, eu consegui recuperar ela. Então, foi, assim, que me deu um up. E eu vi que eu tava no caminho certo mesmo, que era isso que era pra mim. Então, ela foi um presente de Deus da minha vida. E ela fala que eu sou um presente pra ela. Então, a gente se conectou. Mas, obrigado, Clara. Que legal. Ah, peraí que tem pergunta do Facebook também. Nossa, quantas perguntas. Ask me. Se você já escolheu o Rosabino Assunção. É, Rosabino Assunção tá perguntando se você já escolheu o lugar para comemorar o seu aniversário. Que isso? Quem que é essa? É essa ou esse? Ela quis perguntar se ele já escolheu o próximo lugar que ele vai comemorar o aniversário dele. Todo aniversário eu tô. Tipo, primeiro. Quando eu comecei foi no aniversário. Então foi em Cancún. Depois esse foi em Punta Cana. Aí o de 32 é surprise, né? Mas é Caribe. Eu sei que é no Caribe. Eu tô acostumado agora. Já tá fechado, já tá pago. Já tô indo pro Caribe no dia 10 de janeiro, se eu não morrer. Tô lá. Já não sei ainda onde é, mas é no Caribe. Aí sim, hein? O Alessandro dos Santos, inclusive, tá mandando aqui grande exemplo de empreendedor. Olha só. Obrigado, Ale. O Alessandro, que inclusive é da The Soft 7, que é aqui um dos apoiadores do nosso podcast, uma empresa que desenvolve software para administração de outras empresas, tem aí uma especialização no segmento de hortifruti, principalmente de mercadinhos e tudo mais. Mas atende açougues, pet shops, oficinas mecânicas, parte de e-commerce, é uma plataforma que se integra, é um sistema que se integra com plataformas de e-commerce, incrível, incrível, incrível. Então, se você não conhece, não perca mais tempo em conhecer o sistema da The Soft 7, tem aplicativos também que prometem facilitar a sua vida e o seu dia a dia. O Alessandro, que também é presidente da Associação Comercial e Empresarial, que te entregou os prêmios aí, né? Obrigada, Lê! E não é um único ano, desde você tem ganho os prêmios de destaques do ano já há alguns anos, né? Pô, você ganhou de fisioterapia. Você ganhou de vereador também, né? Já. Teve na quando você tava, não tinha sido, abre aspas, escorraçado. Associação, esses prêmios que são dados, quando o Alessandro veio aqui, ele foi um dos nossos primeiros entrevistados, a gente não comentou sobre isso, mas você que já foi destaque na associação várias vezes... Essa é a votação popular mesmo? É o público que te escolhe pra estar lá? Hoje eu vou falar... Tô mandando a real hoje, tudo que eu queria falar na vida eu tô falando aqui, hein? Aproveita. Eu tenho um pessoal, assim, não sei se é por inveja, se é por... Vou pensar que é porque não conhece, que é por desconhecimento das coisas. Eles acham, assim, que você paga, você tá lá. É tudo comprado. Eu até peguei, eu na época que eu nunca ganhei... O Ronaldo, eu achava isso, eu falava assim, deve ser porque eles são ricos, deve ser porque eles pagam. Mas aí depois, quando eu ganhei a primeira vez, que eu fui descobrir que era, não sei se é Share of Mind, é um sistema assim, que eles chegam na praça lá e eles não dão indicações, eles não dão nome, eles perguntam assim, quando eu falo de médico, o que vem na sua cabeça? Quando eu falo de farmácia, o que vem na sua cabeça? Quando eu falo de fisioterapeuta, o que vem na sua cabeça? Então essa é a pergunta que é feita. Tanto é que eu já sempre acompanho quando é pra mim. Sempre vou lá votar em mim mesmo. Então, eles perguntam isso. O que vem na sua cabeça quando você fala de fisioterapeuta? Então, olha que legal. E
Quer dizer que é uma votação realmente popular. Então, lá tá certinho. Quem votou, quantas pessoas votou, quantos porcentos você ganhou. Então, fico muito feliz, muito lisonjeado, porque eu sei que vem daí. Aí, a partir daí, você querer comprar o jantar como se fosse uma formatura, um casamento. Então, você tem que... você quer ganhar o prêmio, é uma coisa. Agora, se você participar da festa, do jantar, você tem que realmente desembolsar uma grana. Mas aí, como... Comer de graça, né? Realmente, assim, a associação faz a parte deles de fazer a pesquisa gratuita e a gente, quem quiser participar da festa, não é obrigatório. Mas eu acho super legal, se o povo votou ali, é uma coisa que eu não abro mão. E ter ganhado esse prêmio, já é a segunda vez que eu ganho de personalidade do ano. Pra mim, tipo assim, ganhar na minha profissão é uma coisa maravilhosa, mas ganhar isso de personalidade... Quem ganhava sempre era o padre Denir. Sim. Eu falo assim, meu Deus. E o padre era o mais amado, assim, o querido. E eu tava ali, assim, ganhando esse prêmio. Então, pra mim, oh my God, é uma coisa, assim, incrível. Eu fico assim, até... Nossa, eu fico assim, nem acredito. Fico muito feliz. Legal. Que honra, hein? Que honra! Era do padre, padre. Caramba, que da hora, Marcelo. O pessoal aqui tá super animado, tá super, super animado. E o Matheus Cura tá perguntando. Tá dizendo, na verdade. Você tá quase batendo 1 milhão de seguidores no Instagram. Thank you. E ele quer saber aonde você vai comemorar o seu primeiro milhão. Se você já pensou nessa... Porque não. Aniversário na ponte. Tem que... Hã? Cantando parabéns na ponte. Calma, esse parabéns tá sendo organizado, calma, que vai ter, tá? Vai ter, que eu sei que vai ter. Mas não, meu 1 milhão, eu tava pensando assim... Tem que ser de arromba, hein? Tem que arrasar. Mas eu quero uma festa, sabe? Quero fazer a festa de milhões. Então você já tá meio que organizando, assim, uma coisa, uma movimentação com o meu pessoal, que vai ter a festa de milhões, vai chamar. Então, eu vou convidar vocês, tá? Estão convidados já. Se tiver festa de milhões, vocês vão estar convidados. Vão receber o convite, tá? Porque eu quero muito fazer a festa de 1 milhão. Ah, é meu sonho. Que da hora. Matheus, vou te convidar. Aí sim, hein? Cara, tem bastante gente acompanhando. Tem bastante gente mandando um monte de coisa. Talvez até desculpem se eu não consegui acompanhar. Quero ler todos, ler todos. A Lívia Zagatti tá mandando aqui, a psicóloga. Comentando quanta história de superação e inspiração, alegria e entusiasmo que contagia a Lívia. Que o prazer de conhecê-la, incrível ela. Tá falando aí de você, o Anderson Madeira também, o Henry Galo também tá mandando aqui, boa noite. E a galera toda acompanhando e tudo mais. Você comentou do Felipe Garcia e do Vinícius Delmilho, né? Eles são parte da sua equipe. Sim, separados, mas são. O Vini cuida da parte, assim, de imagens, de que eu preciso postar alguma coisa, que eu preciso saber sobre alguma coisa. Então, eu preciso dele pra muitas coisas, então eu mando pra ele. Agora, o Fê e a Mari, eles têm a empresa deles, que é Millennium, que eles já trabalham com essas coisas. Então, eles me ajudam em fechar contratos, em conhecer empresas. Eles me levam pro Guarujá pra ver shopping. Então, assim, eles são pessoas bem engajadas mesmo, que... Tanto é que eles trabalhavam na... Não sei se eu posso falar isso, mas vou falar, Mari. Fê, me desculpa, vou falar. Eles trabalharam pro Mi. Fizeram a campanha do Mi, viu? O Mi ganhou. Tem dedinho deles aí, dessa empresa, Mari. Olha só! Tem, eles fizeram o marketing dele. Então, assim, eles são bem, bem engajados mesmo. Mas, infelizmente, eles estão indo embora. Estão indo pro Guarujá. Eu acho que essa semana é a última deles aqui. Mas, mesmo assim, eles vão estar atuando. Se alguém precisar deles, tá? Fala comigo que eu dou um jeitinho. Que legal! A Millennium é daqui de Itápolis, então. É uma empresa deles. O nome deles, eles trouxeram pra cá. Já faz anos que eles estão aqui. Agora, eles estão indo pra esse shopping. E vai dar um up lá em todas as lojas. Então, acho que eles estão indo embora por isso. Que legal. E a Mari era... Ela tava num emprego muito bom aqui, viu, gente? Ganhando super bem, mas... Partiu. Ela é maravilhosa. Amo ela. Que demais. E de onde você achou esse povo? Então, eles me acharam, viu? Eles se acharam. Me acharam. Foi um achado, assim... Nossa, e depois... Eu amo eles. São como família mesmo. Pessoas super do bem. Pessoas que eu posso contar, posso ligar a qualquer momento. Nossa, eu amo muito, muito, muito. Os dois me ajudam muito.
O Matheus tá falando que ele é seu guia de turismo também. Gente, Matheus, verdade, me ajuda. Eu tive uma história tensérrima. A Copa do Mundo vai ser lá nesse Catar, né? Pelo amor de Deus, gente. Cuidado com o Catar. O Catar mata e prende as pessoas, hein? Como assim? Real oficial. Gayzinhos do meu coração, não vão pro Catar. De verdade, real. Se você é gay e tá assistindo esse podcast nesse momento, não vá pro Catar. Uma coisa que eu falo: se você quiser ir, amor, depois eu falo que eu não avisei. Não leva bandeira nenhuma lá, hein? Eu, quando eu cheguei pra ir pra Maldivas, eu tinha que passar pelo Catar. E eu fiquei 8 horas no Catar. Mas eu nem tinha e sozinho, como sempre, né? Pior de tudo, essa foi uma parte tensa. Eu cheguei lá no aeroporto, aí é tipo raio-x. Tudo é raio-x, um monte de raio-x. Eu tô super acostumado. Eu tenho algumas pulseiras no, no, na perna. Todo mundo que conhece, que me acompanha durante os meus banhos de piscina, banheira, sabe que eu tenho muita pulseirinha nas minhas pernas, né? Aí, uma delas tem um monte de cruz. E lá eles estão meio que Alá. Lá não tem Jesus, não tem essas coisas. Aí ele passou lá o negocinho, aí ele já ficou encanado, mandou eu pra um lugar. Na hora que ele viu lá minhas pulseiras, nossa, ele mandou pra um quarto. E lá foi tipo um raio-x, e pergunta, e pergunta, e pergunta, e pergunta. E gente, lá é tudo árabe. Eu tava muito tenso, não sabia quase nada, assim, da língua deles. Eu tava tudo no inglês. E Nossa. ali me deu muito medo, porque assim, eles eram muito grossos. Aí viu que não tinha nada demais, mas me seguraram lá uma meia hora, né? Aí me soltaram lá pra ir com o pessoal tudo de novo. Tá, primeira coisa ruim que já aconteceu lá. Segunda coisa ruim, né? Ah, gente, eu, né, Nossa. você sabe que eu vivo com o celular. Tudo eu quero filmar, tudo eu quero. Ah, mas é normal pra mim, ou pra quem mora aqui no Brasil. E eu lá filmando, acho que era uma Lamborghini linda. Passou um cara atrás de mim, e óbvio, né, se ele tá. Eu tô aqui filmando, ele veio assim, "Are you filming?" Mas assim, muito nervoso. "Are you filming?" Assim, sabe, com o peito já em cima de mim. Aí, pra mim, apaga, pra mim apagar, apagar. Aí eu apaguei assim, mas eu fiquei muito assustado, que eu não entendi nada. E ele saiu assim, meio que me empurrando. Aí o Matheus, né, me mandou, e mais o Felipe, todo mundo que me acompanha, que eu postei meio que chorando, falando pro pessoal o que tinha acontecido. Lá é proibidíssimo filmar alguém. É assim, é coisa que não pode de jeito nenhum. Mas eu não sabia, eu não tava filmando, eu tava filmando a Lamborghini. Lá não, aí o Matheus me mandou uma carta assim, ó, não pode ser gay, não pode filmar pessoas. Ai, não pode ser gay. Lá não. Nem pensar. Lá você, se você é, você engole e fica, sei lá, na sua forever, enquanto você viver. Lá é chibatada, se pegar em atos homossexuais assim, uma mão, um selinho, um beijo, chibatadas. Na praça, assim. E assim, é a lei. Ninguém vai impedir. Se eu for pego lá com um ato, um beijo, nossa, dormindo, acho que é uma 50 chibatadas, eu tava vendo. Aí vai. Tem vídeos que eles são açoitados, tá. E eu falo, meu Deus, what the fuck? Tipo assim, como que isso existe? E existe. E assim, a FIFA, que é da Copa, né? Já deixou bem claro. Você que é homossexual, se mantenha, se conforte. Que o Qatar falou que não vai estar tá protegendo ninguém que é gay. Lá eles não aceitam. Falou, Caramba! se apanhar, se bater, se matar, eles não vão estar tá podendo fazer nada. Que a lei lá é não pode. Mulher com mulher, homem com homem, não pode, não existe. Então assim, imagina assim, você acabou de um cara quase te bater porque você filmou, aí você descobriu que só a minha existência lá já era perigosa pra mim mesmo. Tipo assim, e assim, minha cabeça ficou assim. Eu falei, meu Deus, eu encostei num canto lá 6 horas, fiquei encostado naquele canto tremendo de medo. E aí o Felipe falou, calma, vai dar tudo certo. O Matheus, não, relaxa. Mas assim, é muito medo, que eu tinha acabado de passar por duas coisas loucas. E aí descobri que um monte de coisa era proibido lá. E aí, graças a Deus. Tinha Maldivas ainda pela frente, e Maldivas foi maravilhoso, foi tudo de bom, mas aí pra voltar, saber que eu Você teve tinha que passar por lá de novo. 8 horas lá Nossa! esperando. Mas foi tão legal assim, eu saí do avião, passei por tudo que eu tinha que passar e corri naquele cantinho que tava lá me esperando. Fiquei lá, naquele cantinho eu fui. Aí foi assim, só isso. Mas assim, é tenso, muito tenso. O pior assim, eu acho que é eu estar sozinho. Se às vezes eu tô com Se alguém. tivesse com cabeça branca, isso não teria acontecido. Teria acontecido. Mas se ele fosse árabe, sabe? Se falar alguma coisa lá. Mas sozinho dá um medo maior. Porque você tá sozinho.
Eles podem te jogar numa sala, sei lá, não sei. Isso aqui deu medo. E vamos pro Catar com cuidado, hein, gente? Pelo amor de Deus. Você vai? Pro Catar? É, pra Copa? Eu ia, mas eu já não vou mais. Mas eu ia. Mas eu não vou mais. Então esqueçam, vou pra outro lugar. Bem longe do Catar. Que droga, hein? Nossa, eu não sabia dessas fitas aí, hein? Lá tem jogador que não quer jogar a Copa por causa do trabalho escravo que foi usado pra construir estádio. Foi usado trabalho escravo? Ah! Muito. Ele só omite, mas dizem que foi. Acha? E aí tem jogador que não quer jogar a Copa. Que BO, cara. Eu tô por Forex nessa Copa. Não sei porque eles querem fazer as coisas num país desse. O mundo tá tão livre. Mas lá tem muita restrição. Hã? Dinheiro. Ah. Ah, eles são bem ricos. Cada construção. Não, o Qatar é lindo. O Qatar é lindo. Mas... Ó. Oh, dá uma pausa só aqui pra fazer um agradecimento pra um dos nossos apoiadores e patrocinadores da Digital Saúde, todo o grupo digital, que tem 3 farmácias na cidade, tem toda a parte de equipamentos cirúrgicos, a Digital Cirúrgica. Hoje eles fizeram uma publicação das ambulâncias, da UTI móvel deles, e também da Digital Fórmulas, que faz toda a manipulação de fórmulas, que fica num preço muito acessível e à disposição, com qualidade, de cada um dos nossos queridos munícipes e também para a região toda, porque eles entregam para fora da cidade também. E aqui na cidade tem atendimento 24 horas em uma das suas farmácias, em uma das suas 3 farmácias. Então, a todo o Grupo Digital Saúde, fica aqui o nosso muito obrigado e a nossa recomendação de qualidade. Marcelo. Oi. Ele não traz água pra mim, ele só traz pro entrevistado, sabia? Thank you. Ele hoje lembrou de mim. A gente falou sobre essas questões do Qatar, sobre a questão de ser gay. Mas e aqui no Brasil? Como que foi pra você essa... Quando foi que você se assumiu pra você, em primeiro lugar, e depois pro resto do mundo, pro resto do mundo? Não é ao mesmo tempo? O quê? Eu tô entendendo que tá todo mundo rindo aqui agora. Mas é porque às vezes acontece de pessoas não se abrirem já, né? Sim. Houve uma época que, nossa, como eu acho que eu era muito tonto nessa época, que eu não sei, eu realmente, tipo, na escola, né, na época da escola, eu falava que eu gostava de mulher, como eu podia falar isso, que, eu tinha minhas amigas, mas eu falava pra elas que não, que eu não era gay, que eu gostava de menina, e eu acho que foi tipo uma resistência, que eu lembro que era, na minha época, era bastante preconceito, assim, sabe? Tanto das famílias, dos pais, mas não comigo, lá em casa tava sempre foi de boa, assim. Mas eu falo assim, eu lembro que eu via muito isso nas novelas, tinha tudo era aquele, nossa, aquele preconceito de ser expulso, de não sei o quê. Então eu acho que eu meio que vivi num armário, né, como tu fala. Por um tempo, assim, sabe? Mas eu não entendo ainda na minha cabeça. Eu era muito jovem, Não entendo por que eu fiz isso. De verdade, não entendo por que eu fiz isso. Porque eu lembro que os meninos me chamavam de viadinho, me zoava, um monte de coisa. E eu... Depois que eu comecei a falar assim, sou mesmo. Eu vi que o pessoal não foi parando de falar. Aí eu fui falar, então eu sou mesmo. Então eu sou mesmo. Até que eu, sou mesmo. Entendeu? Eu acho que foi mais por causa de tantos outros ficar me zoando, querer falar alguma coisa, que eu falei assim, se eu falava que não, eles continuavam zoando, então eu falei, sou mesmo. Então é uma dica aí pra vocês que são zoados na escola, sofrem bullying. Quando a pessoa fala alguma coisa, fala que você é mesmo. Porque aí não tem mais graça, entendeu? Aí, quando eu vi, em casa, assim, meu pai e minha mãe, eu nunca falei assim, vou falar, vou me assumir. Eu sempre sonho com vocês aqui, sabe? Meu pai viu dançando Beyoncé. E eu dando uma requebradinha do El Chan.
Ah, eu acho que ele deve ter entendido já, né? A mensagem. Tadinho, mas ele chorou... Esses tempos atrás ele chorou horrores. Porque ele vai... Tipo assim, ele sempre falava que ele queria ter os netinhos, né? Eu falava, será que meu pai não... Não tá vendo que tá com... Não vai, né? Deu um netinho aqui. Aí... Ele sempre falava, filho, aí o pai... Quando você vai dar um netinho pro... Aí eu peguei cachumba, amigo, com tudo. E aí eu descobri que se você fizesse alguma coisa, a cachumba descia. Ah, fui lá e tame. Pulei. Mentira! Sim, amigo. Eu lembro, o seu Damião era vivo ainda. Meu pai me levou desesperado no Damião pra benzer. E só que aí, ah, falei assim, vai, pai, já era. Agora ele nunca mais, graças a Deus, ele nunca mais perguntou esse negócio de neto. Mas graças à minha cachumba que desceu. Ele chorou tanto, tadinho. Coitado! Mas lá em casa, assim, todo mundo é... Ah, eu nunca falei assim, ah, eu... hoje eu vou tirar o dia pra falar que eu sou gay. Não, é o que eu sou. Eu era, quando eu tinha acho que uns 17, meu pai e a mãe ia me dar uma... meio que uma aulinha de... Eu falei, ah, gente, eu não quero saber de nada. Tipo assim, deixa a minha vida. Eu não vou trazer ninguém aqui dentro dessa casa. Eu sempre respeitar vocês. Mas a minha vida quatro paredes é minha. Eu lembro que eu falei isso. Eu lembro que nunca mais falaram nada. E é sobre isso. Minha mãe e meu pai são super de boa. Eu não sei, assim... Porque os jovens têm essa maneira de querer aceitar. Que aceitação do pai e da mãe. Eu vejo pai e mãe como assim, seres bem sagrados. Tem que respeitar. Mas não, eles não são obrigados a aceitar. Se um pai não aceita ou não aceita... Tudo bem, mas eu acho que ele tem que respeitar o filho que ele tem e o filho tem que respeitar o pai por não aceitar e viver a vida. Ai, vai lá, dá orgulho pro seu pai, se torna um grande alguma coisa. Não tem como um pai não ter um orgulho de um filho, só se ele for muito rancoroso. Mas eu acho que o respeito é a base de tudo. Não ficar em busca de uma aceitação, assim. Tem gente que passa o tempo querendo provar pra mãe, pra aceita. Ela é um ser humano. Ela é... Meu pai, os pais são seres humanos, eles têm um monte de defeito. Então, assim, se ele aceitar ou se ela não aceitar, o problema é deles, entendeu? A salvação individual. Cada um sabe de si, Deus sabe do coração de cada um. Tem que amar o pai e a mãe, sim. Mas você tem que amar primeiro a Deus. Então, não é o pai e a mãe que você vai amar primeiro, é primeiro a Deus. Depois você respeita o seu pai e a sua mãe. Se eles aceitam bem, se eles não aceitam, amor, vai ver sua vida. Deixa seu pai e sua mãe pra lá, eles são seres humanos. Se cai em si bem, se não cai em si, o problema é deles. Cada um sabe de si. Agora eu vejo que tem muita gente presa nisso, de querer fazer o pai e a mãe aceitar. Eles não têm que aceitar. Ninguém tem que aceitar. Nem o vô, que é velho, nem o novo. Ninguém tem que aceitar, ninguém. Tem que respeitar. Respeitou, tá legal. Agora tem um monte de amigo evangélico, assim, crente, que eles falam que a conduta... Não é correta, eles respeitam tudo. Tô assim, ah, que bom, então me respeito, eu respeito vocês que não acreditam. Eu, sabe assim, vivo numa boa, não quero que aceite. Que eles, todo mundo é comedor de arroz e feijão. Quem tem que saber é Deus. Eu penso assim. Que da hora, hein? E como que foi pro homossexual e negro Marcelo Martins se filiar ao partido do Bolsonaro nas primeiras eleições? Ah, agora tem uma pegadinha aí, meu amor. O PSL era meu, né? Ele que se filiou no meu partido. Então, assim, não, eu nunca me filiei no partido dele. Eu tava já lá 2 anos, aí ele que se filiou no meu partido. Então, por isso que casou da gente estar no mesmo partido. Mas eu não... Ele veio depois pro PSL. Ah, me salvei dessa. Ufa. Ufa. Mas, assim... Ah, gente. Eu defendi a bandeira do partido, que era o que eu tinha que fazer no momento. Achei que ele era uma pessoa que não ia roubar, que não ia fazer nada de errado. Eu sempre votei Dilma, Lula. Sempre votei, sempre. Aí essa vez eu votei no 17, sim, gente, votei. Perdi muitos amigos gays. Fazer o quê? Tenho sangue nas mãos dessa vez. Votei nele, mas acabou. Ele podia ser mudo. Se ele fosse mudo, ele ia ser bom. Mas ele falou tanta coisa, ele imitou gente passando mal. Então hoje eu sou uma pessoa que eu quero uma terceira opção. Nem o Lula, nem o Bolso. E quero alguém. Pode ser o Datena, se quiser. Mentira. Mas eu quero uma terceira opção. Mas eu acho que não tem muita terceira opção, né? Você achava que o Moro vinha? Se tivesse feito a tonteira de se juntar lá no... Aquele pessoal, eu acho que ele ia ser o cara, mas ele já era. Infelizmente, ele já era. E você que é engajado aí, você é o bolso ainda? Tá com o bolso? Ah, não tem, não tem outra
opção, né? Hoje não é toda opção. Quem quer terceira via, João Dória? Não, eu não tenho terceira via. Não, mas tipo assim, quem seria a terceira opção, João Dória? Não tem terceira via, isso que é duro. Então vai cair nos dois. Aí ou o Brasil inteiro não vota pra tentar fazer alguma coisa, ou você vai ter que, entre os dois, você vai ter que escolher o menos pior. Ai, gente, é difícil, né? Eu fico pianinho nesses assuntos. Aí eu falo, porque não tem o que esconder. Eu votei, ó, uns 8 anos nos Lula, na Dilma. Eu lembro que eu só votava neles. Depois veio esse bolso aí, com uma proposta de mudar tudo. Mas ele fala umas coisas, não dá. Ele tinha que ser mudo. Nem brinca, quieto já é um poeta. Acho que nem serviria pra ele de vez em quando. É, porque o povo já tá morrendo com o Covid. Agora... fazer isso, ele, um presidente, imitar um povo com falta de ar, ali acabou pra mim, que eu tava muito chato, eu vi a gente morrendo na minha frente, foi ali o fim, não voto mais o bolso, tô nem aí, Vardão, não voto mesmo. O Vardão é Bolsonaro? Nossa. Ai. Roxíssimo. Caramba, olha só, e como que era, você... Agora que a gente cutucou na política de novo, né? Você comentou que, tipo, naquela vez lá que teve a votação da secretaria, você tava todo inocente e tal. Tinha quem te ajudava por trás, quem te ajudou a começar a pegar o jeito? Porque depois, convenhamos que você fez uma bela de uma jogada pra assumir a presidência da Câmara. Convenhamos que foi uma bela... Foi quase um golpe militar ali. Eu arrasei. Foi uma bela de uma jogada, de um xeque-mate de xadrez. Nem eu sabia que eu sabia jogar o jogo que eu tava jogando. Ah, eu só tive auxílio mesmo depois do meu primeiro ano. No primeiro ano era eu por eu. Por isso que eu acho que eu tava meio que fazendo alguns rasantes, alguns pousos errados. Mas depois eu consegui assessoria, nossa, aí foi muito legal. Aí eu consegui várias estratégias, pensar mais, abrir mais. Porém, no dia do ambulância, eu tava sozinho. Por aí, me deixaram sozinho com o celular. E foi o que aconteceu, né, gente? Alô, Davira! A ambulância chegou. Meu Deus do céu. Galera, aproveitando aqui, se você ainda não é inscrito no nosso canal do YouTube... Se inscreva, que é por lá que você vai conseguir acompanhar. Pede o pessoal se inscrever, Marcelo. Gente, clica aí, ó, no inscrever, no subscribe, e curte o vídeo, e ativa o sininho. Vai ter muito vídeo legal deles. Vocês precisam bater 1000, vocês não têm 1000 ainda, né? Não. Tem que bater 1000 pra começar a monetizar, gente. Clica aí, ajuda eles. A gente já tem as 4000 horas assistidas, mas não tem os mil inscritos. Nossa, eu vou ajudar vocês, vou compartilhar todo dia, até bater 1000, tá? Olha só! Vou, sim, vou. O nosso cabeça branca. Não, até. Mas você sabe que tem um preço, né? Tudo tem um preço. Não é assim, eu vou ajudar de livre espontânea, né? O único que não é noivo aqui é o Carlinhos. Você não é noivo? Não, não. Você não é, mas você namora. Sim. Mas ninguém aqui é casada, né? Então, quando é casado, que prometeu lá, tudo bem. É, já é uma coisa que eu nunca sei com ninguém casado, sabia? Eu respeito muito a gente casada. Só namorando e noivo que eu saio. Ai, meu Deus! Ah, não casou? Não falou ainda assim? Ó, recebemos uma mensagem aqui. Da Marta Colares Borges, da Silva. Nossa, Marcelo Martins da Zumba. Eu acho que você chegou até onde você chegou é porque você merece. Parabéns, todo sucesso do mundo, que você continue essa pessoa incrível, maravilhosa, admirada por todos. Você é um exemplo para muitas pessoas. Me sinto muito orgulhosa em saber que minha irmã foi sua colega de classe. Olha só. É, Martinha. Oi, Martinha. Lidiane, irmã dela, linda, maravilhosa. Lidiane é super inteligente, eu tinha muita raiva dela, na verdade. Sério, eu odiava a Lidiane. Lidiane, ela sabe que eu já... Ela tirava 10, 11 vezes ela tirava. Nossa, que ódio. Mas ela, realmente, hoje a gente é amigo. Ela é super inteligente, amo ela. Beijo, Martinha. Obrigado, sua linda. Muito obrigado mesmo. Que da hora. Aqui, olha só. O André Romanini fez a pergunta. Eu não li. Agora tá fazendo de novo aqui. Ele tá perguntando se Marcelo vai ser 10. Ah!
Nossa, curioso, quer saber, né? Quer saber, né? Então, gente, sobre isso, eu ainda tô em negociações. Como eu disse, eu quero apoiar alguém, né? Eu não quero ser... O Novelli? Quem que é esse? O Tarcísio de Freitas, candidato a governador. Preciso me atualizar, então, das pessoas. O deus do asfalto, o ministro da infraestrutura do Bolsonaro. Ele é bom, pessoal boa? Ah, o quê? Ele é bom ou não é? Ele asfaltou um monte de coisa, agora ele vai ser bom pro estado de São Paulo. Ele era do Ministério da Infraestrutura desde a época da Dilma. É. Ele se manteve, assim, tipo, não é uma... Eu não coloco a mão no fogo por ninguém que se envolve em política. É. Melhor não. Exceto por você, claro. Obrigado. Eu saí, tanto é que eu saí, né, amigo? Você viu que eu saí, não entrei nas coisas. Mas, assim, eu ainda tô em negociação. Minha equipe tá vendo tudo pra mim. Porque tem muito deputado vindo até mim agora, nesse momento. Né? Ele é um deles, né? Não é deputado, mas ele é candidato. Eu acho, ele é... Pré-candidato? É pré-candidato? É, né? Rodrigo Novelli é pré-candidato. Ele é pré-candidato? É, fiquei sabendo do livro também. Eu sabia disso. Sim, ele é pré-candidato a deputado estadual. Então tem muita gente vindo me procurar devido a minhas redes sociais, né? Então foi aí que também que surgiu essa vontade de poder até estar mostrando pro pessoal aí algumas opções. Então, assim, estamos aí negociando. E sim, gente, e sem vergonha nenhuma, viu? Eu vou trabalhar, mas assim, é um contrato. A pessoa tá me contratando, o deputado tal me contratou pra me postar as propostas dele e tal. Eu não vou... Já, gente, um cachezinho aí, dá pra uma Maldivas Futura, vou, numa boa. Claro. Mas ainda não sei, tô na negociação, tá? Então todo mundo que tá aí pensando pode chegar. Vem, gente, vem, vamos conversar, tá? Não tô com raiva de ninguém, quem sabe? É um leilão, agora quem dá mais. Quem dá mais? É isso. Mas eu tenho que saber, primeiro, se não tem uma falcatrua, vocês me ajudam, tá? O negócio, a gente tem bastante amizade com o pessoal que cuida dessa parte de marketing, publicidade, parte de divulgação. Reza a lenda que em qualquer coisa de política, não estou falando desse candidato, pelo amor de Deus, em qualquer coisa de política, o negócio contratual é receba e depois faça. Porque aí, às vezes, se o candidato perde, se ele já tem uma má índole, ele não tem de pagar. Né? Exatamente. Então já fica aí, hein, pra você que tá falando comigo, já viu, né, que eu vou querer antes meu cachê. Porque depois, se eu for viajar mesmo, não vou falar mais nada pra ver se tem nada a ver. A toda a galera da Primeira FM fica o nosso agradecimento também. Eles que são a rádio daqui da cidade... Então, há muitos anos já, desde quando era a antiga 107, hoje a Primeira FM, 99,9 FM, tá aqui em Itápolis e tem... Chupa bola! Para! Que isso? Ai, gente, eu tô mandando um recado, um subliminar. Meu Deus. Aí, o Itacast é completamente isento dessa... Mas, jeitinho. O Bola deu um puta com um grito com esse daqui na rua. Eu até assustei, né? É por quê? Grito do quê? Porque ele queria ser entrevistado. De quando que eu vou ser entrevistado no Itacast? Ele é legalzinho. Gosto dele. Ele sempre me deu, assim, algumas palavras de consolo. O que mata é a mulher chata dele. Que isso, Marcelo? Ela é chata, gente. É verdade. Se for pra ser chata, eu acho que ela é chata. Chato, bem chato. Ó, meu Deus. Esse negócio de 10 candidatos, você viu que teve vários meios de comunicação que estão com 10, né, agora? Então, tem um pessoal que eu não gosto, é isso que eu tô velho, é isso que você tem que entender. Tem um pessoal que tá te apoiando que não é legal, que ele falava mal de você. Aquele doutor lá que me votou, o Dom sei lá do que, eles não são pessoas pra tá... Entendeu? É isso que eu tô pensando aqui, falando agora, ao vivo, pra todo mundo ouvir. Ele tem que ver que ele agregou um batalhão lá. Não dá. Tem gente que não dá. Falei. Pronto, falei, tô lendo. O Alex Souza tá perguntando. O Alex Souza, que é corredor, ele que é atleta. Ah, eu amo! Ele é oficialmente um maratonista. O Alex Souza tá mandando aqui, ó.
Marcelo Influencer, Marcelo Vereador, Marcelo Fisioterapeuta. E agora? E esse Marcelo que treina muito na academia? Conta essa boa fase da sua vida. Olha só, Alex. Eu amo o Alex, cara. Ele é como se fosse um primo, porque ele é primo do meu primo, então eu acho que ele é meu primo. Olha só, que da hora. O Alex também é um guerreiro, batalhador, mandou de vida. Muito. Parabéns. E mora lá perto de casa, periferia, tamo junto. E... agora eu peguei gosto, né, de treinar, porque eu... o que chama atenção mesmo, o primeiro contato é o body, né, é o corpo. Não adianta, se você não tem um corpo hoje no mundo gay, você não é ninguém, nem notado você é, tá? Porque... tem que ter esse corpo. Então eu comecei a buscar o corpo dos gays, né? O corpo dos sonhos. Só que deu tudo errado. As mulheres estão me querendo mais do que nunca. Nenhum gay tá me querendo e é isso. Mas se você que é gay e quer treinar ou, né, dar um up, aproveita que é uma coisa boa pra saúde. E olha só aí. E até a pergunta do pessoal que mandou pra nós, a Stephanie Oliveira, perguntou se no seu corpo você tem alguma insegurança. Dentro do que você é em si. Próxima pergunta, vamos lá. Então, meu corpo assim, eu me entendo, né, com o meu corpo. Eu gosto muito de tudo que tem em mim. Não mudaria nada, só gostaria muito de ter uma barriga, sabe? Tanquinho, é meu sonho. Então, só isso. Mas eu tô de boa com o meu corpo. Todo mundo fala da minha canela. Eu tenho orgulho da minha canela, porque minhas pernas são bem... minha canelinha é bem fininha por causa das minhas cirurgias. Eu perdi muita massa. E eu amo, meu. Não dói nada. Então, assim, sou grato, sabe? Todo mundo fala que eu sou coxinha, que eu sou forte aqui, fino embaixo. Gente, eu tô nem aí. Tô nem aí. Coxinha. Só da... fala as coisas. Pessoal, é maldoso. Desculpa. Eu não pude evitar, Marcelo, desculpa. Desculpa. Vinícius e Felipe, corta essa parte pra mim, por favor, que eu quero levar pro meu advogado. Preconceito, não. Meu Deus. Mas, então, você viu, né, amiga? Acabou? E sim, eles me chamam de coxinha. Não, dá risada? Não, tô dando. E, mas eu não ligo, porque... porque eu tenho orgulho das minhas canelinhas, que me levam pra todos os lugares, inclusive Maldivas. E as... tem muita gente que tem a perna bonita e não foi. Tem gente que nem perna tem. É isso, sobre isso. E o... até perguntaram aqui, eu não vou conseguir achar agora lá pra cima quem perguntou. Okay. Eu peço desculpas. Mas perguntaram aqui no YouTube, no chat, se você pensa em fazer alguma cirurgia. Plástica, algo desse sentido... pra melhorar ou fazer algum retoquezinho em alguma parte do seu corpo. Você pensa nessa possibilidade? É... é uma coisa que mexe muito comigo, tá? É uma coisa que me deixa meio emotiva. Mas eu penso em retirar meu útero, sim. É uma coisa que... é uma cirurgia. Comentário aqui, eu não pude. Além da cirurgia que eu gostaria muito de fazer, é retirada de útero. É a única coisa que eu gostaria de fazer. Ah, seria mudança de sexo. Não. Retirar o útero? Brincadeira, gente. É, mas eu queria fazer uma lipo HD. É meu sonho. Lipo HD. HD? É, HD. Nossa, gente, vocês estão por fora, hein? Você tem que saber que é a coisa dos blogueiros. Lipo. Olha o nosso tamanho, Marcela. Você acha que a gente tá vendo, acompanhando o pessoal da lipo? Lipo HD é a nova lipo, assim, do momento, de todos os homens, mulheres, todo mundo quer... todo mundo hoje faz lipo HD, tá? Lipo HD é aquela que deixa seus gominhos em HD mesmo, bem lindos, maravilhosos. Ele lipa tudo assim, ó, ao redor, deixa todos os gominhos perfeitos. Olha. Então chama lipo HD. E aí, Felipe? Ah, a gente tá vendo, deu uma aula de lipo HD aqui, mas eu ao mesmo tempo que eu penso, eu falo, não, que eu consigo na dieta, então eu tô conseguindo na dieta. Mas se eu não conseguir na dieta, vai ser na lipo. E você tem acompanhamento com nutricionista? Tem um médico poderoso, um beijo médico que eu amo, o Thiago Alcântara de Ribeirão. Tem nutricionista, Vocanati. Tenho os personagens, eu faço tudo certinho, sabe? Eu tenho bastante acompanhamento de saúde, meu laboratório e tudo mais. Que legal, olha só. Essa questão que você comentou tudo do fisioterapeuta, enfim, você comentou, só dando fazendo um adendo, sobre toda essa questão de saúde,
tem um apoiador nosso que não é da parte da saúde física em si, mas a Clínica Vitalis, que tem profissionais da saúde bucal, cirurgiões dentistas e também profissionais da saúde psicológica, com psicólogas incríveis. Lá na Clínica Vitalis você consegue um atendimento e profissionais de qualidade aqui em Itápolis. E nessa área da saúde, Marcelo, você que é fisioterapeuta e tudo mais, e se envolveu com a política e acabou que saiu da Santa Casa, o que aconteceu? Por que você não faz mais parte não faz mais parte desse corpo de profissionais da Santa Casa, do nosso hospital daqui da cidade? Tipo assim, nossa, essa história é bem tensa também. Eu lembro que eu trabalhava na Santa Casa, tinha acabado assim de meio que ser contratado, ganhar um dinheiro, né, porque eu trabalhei de graça lá. Aí entrei na política, né? Acho que não tem nem 7 meses que eu tava recebendo um salário lá. Aí entrei na política e tudo. Aí já na primeira votação, que até o negócio das secretarias, tudo, aí depois foi um projeto que era dos estudantes. A princípio era pra... O projeto era, né, a pessoa que queria o meu apoio, o meu voto, me ofertou como se eu votasse lá na Câmara para cortar o transporte universitário, e era um projeto da água, acho que era para passar direto, não ter que ficar votando todo ano. Uma coisa que era aumento automático, eu sei que esse era o projeto na época. E se eu concordasse com isso, eu ia ter, tipo assim, um benefício maior lá na Santa Casa. E eu não ia trabalhar de sábado e domingo, era 4 horas por dia. Coisas maravilhosas, assim. E acho que meu salário ia ser equiparado ao da rede hoje, que é 4 e pouquinho. Na época eu tava ganhando 1.000 alguma coisa. Tinha acabado de ganhar alguma coisa. Aí eu já saquei assim na hora, que isso é uma corrupção, entendeu? É uma corrupção. Minha cabeça já tava assim. E naquela época eu era muito tonto, eu era inocente. Meu celular não sabia que era um gravador. Que ódio. Aí, tudo bem, né? Falei, não, não, não. E não, pensa bem. Eu não. Tá. No outro dia, cheguei na Santa Casa, né? Lindo, maravilhoso. Meu cartão, fui passar, não tava pegando. Meu digital não pegava. Aí, anunciou bem alto, assim, Marcelo fisioterapeuta. Compareceu, RH. Demitido. Ó. Foi assim. Simples assim. Então aí eu descobri o que era uma corrupção, o que era bater de frente, o que era falar um não. E assim, eu sou solteiro, só tenho minha mãe, meu pai e eu. Né? Então, imagina, eu já ganhava 5 mil de vereador, mais ali um salário de 4 e pouco de fisioterapeuta, 9 mil. E era só falar um sim. E falar, foda-se, população. E não pensar em ninguém. Igual muita gente que entra lá e não pensa em nada, só quer pensar em si. Eu, pensando em mim, eu ia sair no lucro. Mas eu não sou assim. Eu, nossa senhora, então quer dizer... Acho que é por isso que Deus me honrou muito, que Deus me ajudou. Porque, assim, eu podia ter feito a minha vida com muita gente. Ah, eu podia estar lá até hoje. Era só falar sim, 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 para as coisas que estavam acontecendo. Mas eu falei não, não, não. Assim, eu vi que a população enxergou. Porque, assim, já teve vezes que eu falei assim, Marcelo, valeu a pena. Valeu. Que imagina, assim, uma situação, você ganhou lá... Né, os seus 10 mil reais só por um sim. Mas é um sim que a minha vida ia mudar, mas a de todo mundo ia, tipo, imagina, eu era universitário, já fui universitário, eu não pagava ônibus. Eu trabalho no mercado, R$800 eu ganhava. Pagar ônibus é uma coisa assim, uma despesa a mais. Então, assim, eu ia foder com a vida de muita gente pra me manter, igual os políticos fazem, que é isso que acontece. Tô nem aí, fode com a vida do povo pra conseguir ficar bem na vida deles. Então acho que foi esses não, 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 não que me levou pra fora da Câmara. E do hospital. E quem propôs, mandava no hospital a ponto de te demitir? Ah, numa boa, ó. É raio, ó, rua. Sim. Sim, sim, sim. A Santa Casa agora tá passando por um momento... Se eu fosse vereador ainda, né, se eu tivesse a palavra imune, eu falava aqui, mas não posso mais falar. E aí eu já sou preso, acho. É. Mas eu vou pra cadeia de pessoas que têm faculdade, pelo menos. Mas vai. Meu Deus! Mas a Santa Casa agora, a Câmara dos Vereadores abriu uma CPI contra,
contra o MI. Recente. Hã? É três CPIs contra o MI. O MIG já esteve aqui, trocou um papo super legal com a gente. O Rodolfo também esteve por aqui, bateu um papo com a gente. E recentemente a Câmara abriu o três CPIs para investigação e tudo mais. Enfim, e a Santa Casa está no meio, né? Tá... E a Santa Casa já há muitos mandatos é pano para manga, né? É muito pano para manga. Quando você esteve de vereador e estando lá também como funcionário, é mais complicado do que a gente pode imaginar, ou não? É um negócio fácil e é problematizado? Oh, muitas vezes, quando era presidente, principalmente, chegava um projeto no dia de pagar, por exemplo, um projeto gigante, assim, várias páginas, no dia de pagar os funcionários da Santa Casa para aprovar, tipo, 3 milhões para mandar o dinheiro para pagar os funcionários. Só que naquele 3 milhões ali, você tem que ler o projeto para saber. Às vezes não ia os 3 milhões para Santa Casa, às vezes tinha lacunas lá, coisas lá assim. Só que ou você aprova, ou o funcionário fica sem receber. Então isso era sempre um impasse. Assim, entendeu? É, você tinha aquela faca. E quando você não aprovava, você falava, não, vou ler isso daqui, nós vamos passar agora. Aí. Sai na rádio, vereador Marcelo Martins segurando o projeto e todo mundo sem receber. E aí o povo lá da Santa Casa sem receber, que coitados, né? Aí cai em cima de quem? Então é assim, tinha vez que você tinha que fechar o olho pelo um bem maior, né? E passar as coisas lá. Fazer o quê? Aprovar. Votar. Mas era tenso, porque assim, mandava bem na semana de pagar ou no dia de pagar os funcionários da Santa Casa. Pra ter já essa coisa, entendeu? Eu sentia isso também, várias vezes. Que rolo, hein? É aí que você fica meio, nossa, dá uma ansiedade, umas coisas ruins, porque você quer fazer o certo, mas aí o povo vai ficar contra você, porque você quer segurar um projeto pra você ler, ninguém vai entender, eles querem o dinheiro, eles estão certos, né? Tá atrasado. O Luiz Gustavo Delfini mandou aqui que a mãe dele colocou uma prótese total no joelho e o Marcelo cuidou dela. Em menos de 30 dias ela estava dançando. Um profissional excelente. Como que você se sente? Ah, eu amo o Gu, te amo. Te amo, Lu. Como que você se sente tomando decisões políticas que foram, na sua cabeça e na sua índole, foram pensando nessas pessoas, é gratificante pra você? Sim, porque é isso que eu mais, que assim, eu penso mais sempre na minha imagem com o povo do que no meu bolso, entendeu? Eu sempre, igual as poltronas, eu pensava assim, ah, isso vai ser tão legal, que eu sou, por exemplo, cesta básica você dá, todo mundo dá, eu acho que não é legal mostrar, aí eu acho que tem que seguir mesmo, a mão direita faz, a esquerda precisa saber, agora uma coisa tão gigante lá com umas poltronas, Eu queria muito mostrar por quê. Porque se eu, vereadorzinho ali, conseguir, imagina quanta gente, né, o prefeito ou pessoas maiores podiam fazer. Então, eu acho que eu sou mais assim de pensar no povo, pensar no que, o bem-estar do povo, do que em mim. Acho, eu fiquei pagando um monte aquelas poltronas com o dinheiro do vereador. Eu podia nunca ter feito isso. Podia ter simplesmente ficar na minha. Podia ter aceitado aquela proposta, ganhar uns 10 mil. Podia tanta coisa, mas eu nunca. Eu sempre dormia tranquilo. Isso é uma coisa que eu nunca deixei de dormir, sabe? Preocupado que. Nossa, se alguém. Por isso que eu acho que muito raiva, assim. Porque eu nunca tive raiva preso nada. Qualquer pessoa podia. A única coisa que eles podiam falar de mim. Ah, eu saio do ponto. E era só. As únicas coisas que eles falavam de mim eram as únicas coisas que eu dei pra eles falar. Que era do roupão e da ambulância. Então, assim. Foi duas brechas que eu dei, porque nunca ninguém falou assim, nossa, tal pessoa tá nesse tal esquema, roubou tal coisa. Não tinha o que falar. Eu era uma pessoa assim, graças a Deus, assim, sabe, super do bem, super honesta. Então, de mim, eu acho que eu sempre gostei de defender isso. Olha que legal. Hoje eles escrevem textos pra mim. É super difícil. Aqui na cidade eu não vejo vereador que tem declaração de amor. Ele sempre me declara. O povo declara, o povo vai lá, escreve um monte. Pode ver na minha última publicação, ele escreve um monte de texto gigante falando de mim. Então, olha que legal. Então, eu nunca quero quebrar isso. Nem se alguém me oferecer, tipo, 1 milhão.
pra mim de coisa errada, assim, sabe? Eu nunca vou falar assim por causa disso. Que quando eu leio um texto desse, alguém que fala uma coisa dessa, isso me, é o meu pagamento, isso me dá muito orgulho, sabe? Não é o dinheiro que eu vou ganhar. O Guilherme Batata tá mandando aqui. Boa noite. Verdade é que só tem política de conveniência. Cada um vê o seu interesse próprio. Quanto é ao mundo político, o Batata, que é apoiador daqui, Batata Cereal, Frutas e Legumes, lá de Tapinas, o Batata. Ele que atende toda a região aqui com essa parte de compra e venda de frutas e legumes. Batata, meu amigo, forte abraço. Ele que vai estar aqui com a gente batendo um papo também, aprofundando um pouquinho na história de vida dele. Ele que foi o único que entrevistou os candidatos a prefeito dessa última eleição. Ai, o Bate! Fiquei com ele no rodeio. Oi, Bate! Tudo bem? Eu só vi os stories dele, muito louco lá no rodeio. Fiquei com ele lá no rodeio. Ele me defendeu, viu? Ele não é de apoiar a política, assim, mas ele meio que falou bem de mim. Obrigado. Olha que legal. Você comentou dessa fita de votação, Santa Casa, não sei o quê. Nessa época você não conhecia gravador, você era inocente, não conhecia gravador. Um dos B.O.s de bafafá da câmera foi das suas gravações. É, né, gente? Celular. Gravando conversas e tudo mais. Coisa feia, meu Deus do céu. Não pode, né? Mas eu quero isso. Você faria de novo? Opa, numa boa. De repente eu não tinha conhecido o gravador antes de tudo, entendeu? Nas primeiras, se eu tivesse levado o gravador, tava feita. Eu, hein? Pra você ver a loucura que é. Tudo é que... Assim, mas a gente pega uma má fama, né? Uma vez... Já vieram e falaram assim, Marcelo, é sem celular, tá? Tem que deixar o celular aqui fora. Eu senti tão mal... Como se eu fosse gravar alguma coisa, né, gente? Aí eu falei assim, nossa, tá bom, né? Mas eu tinha outro no meu pé. Ai, meu Deus. Entrei numa boa. Entende? E da conjuntura da câmara da sua época, tem alguém que até hoje você não fala? Todos. Ó. Ai... O Novelli, né? Me encontrou esses dias na rua. E... Ah, eu não sabia que ele tinha trocado de carro, assim, né? Porque eu sabia que ele tinha um carro preto. Eu tava, já não olhava pra nenhum carro preto, que era Astra. Aí eu tava com um carro diferente. Aí eu vi um moço bonito. Né? Eu falei, oi, né? Não sabia. Aí quando eu vi, já era Novelli. Já tinha saído tarde demais. Aí a gente parou o carro. Ele me parou, né? E aí falou tudo, né? Pediu perdão, desculpa pelo passado, me abraçou, né? Tava cheiroso e tudo mais. E foi assim, perdoei, né? Esqueci o que aconteceu. Aí ele falou dessa história de que ele, que ele vai ser pré-candidato. A gente podia conversar, tanto tudo. Aí a gente tá analisando ainda os projetos dele. Aí a Edmércia, a última vez que eu tinha visto ela, foi na câmara mesmo, o dia que ela falou, voto pela cassação de Marcelo Martins. Aí depois passou 2 anos, eu vi ela na farmácia da Dani, tava lá varrendo. Aí foi onde eu encontrei ela pela primeira vez, depois do que ela fez pra mim. Conversei normal, tudo bem, até hoje ela tá lá na Dani trabalhando. E eu sempre vejo ela. Que Mércia trabalha lá? É, ela trabalha, é balconista lá da Droga Bem. Não sei se posso falar o nome da Droga Bem, mas pode, falei. Sem problema. Falei, ela é funcionária lá da Dani. Beijo de Mércia. Também o Rafa, sempre gostei, né? Ele foi super bom comigo na minha cassação. Ele votou, o único que votou favorável a não caçar, contrário na cassação. Cara, ele era o último, né? Tudo bem. Não ia fazer muito diferença, mas ele fez a diferença. Obrigado, Rafa. Então, ele não tem... A pastora, nunca mais vi, nem quero ver. Quem? Ah, é que começa com a letra do meu nome, tá. Ah, tá, é dele. Essa não quero nunca mais ver na vida. O outro... Ah, e o... Ele, então, ele assim, ele sempre foi legal, foi bom comigo, assim. Não tenho o que falar. Tanto é que esses dias...
No rodeio, acho que eu vi muito o nome dele, né? E... Ah, eu acho que ele, sei lá, ele meio que era... Ele me via como um adversário político, e eu era mesmo. Mas, assim, do resto, fora dos bastidores, ele me tratava super cordial. Ele era bom comigo, sabe? Então, não entendo, às vezes, a bipolaridade que ele tinha comigo, mas whatever. Não converso ainda. Mas, assim, se oi na rua, eu até falaria, assim, de boa. Eu não sou de dele, assim, não tenho rancor, mas que ele tenha feito alguma coisa pra mim. Quem mais que tava lá na minha época? Ah, o prof, tadinho. Eu não tava doente esses dias, até orei por ele. Ele tá vivo? Tá. Tá na câmara ainda. Ai, amém. Obrigado, Deus ouviu minhas preces. É, ele é legal, sempre foi, assim, legal comigo. Eu não tenho o que falar. Ele é um político mesmo, o prof. Viu? Ele sabe tratar todo mundo muito bem. Já não é uma coisa que eu consigo. O Alex! Ah, o Alex não tem como ficar de mal dele. Tentando lembrar os nomes aqui dos que estavam saindo. O Alex, a gente assim, conversa, que ele é lá da Baixada, lá da minha área. Eu vejo ele sempre. Ele é demais. Ele é um amigo! Eu gosto do filho dele também. O filho dele vai ser influente, tenho certeza. O filho dele tá indo nesse caminho. O filho dele me ama, até eu amo ele. Ah, o outro lá. Como que chamou? O Unido Unité? Tuni. É, esse daí. Esse é uma coisa assim que eu acho que ficou bem, nós dois estamos bem. Eu sinto que a gente está no mesmo lugar, a gente tem um respeito pelo outro. Não se conversa, mas também não tem mais nenhuma raiva, o Tuni. Só, né? Era só, né? Então era só. Então de todos mesmo. É. Rodrigo, Rafael, que é os três R, né? Você, o Tonicão, Edmércio, o professor e o Alex. Então é todos eles. Ah, tá de boa. Passou. Eu esqueci tudo. Foi todos. Ah, um que eu vou ter conversa. Entendi. Agora. Nossa, ele é bem lento, hein? Gente. Um que eu vou ter conversar agora no dia do jantar. Sábado, foi sábado? Foi sábado, eu voltei a conversar com ele agora, o Flávio da Câmara, que eu não conversava. Por quê? Ah, tinha pegado raiva mortal dele, da Gleice, ranço total deles. Porque, sei lá, me senti meio que abandonada por eles no momento da minha vida, sabe? Aí, o Flávio fez um discurso muito lindo, muito importante lá no dia, me tocou. E aí, quando eu vi, o João tava numa mesma roda assim, aí eu tava lá, aí o Flávio veio. Ah, se desculpou, né? Tudo ficou. Depois daquele discurso que ele fez, não tinha como, né? Aí eu voltei a falar com eles, então assim, foi legal. Pessoas assim que eu não conversava e agora eu tô meio que voltando a conversar. Marta Colares Borges da Silva. Marcelo Martins da Zumba. Sim, realmente. Ele é muito incrível e inteligente. Não, pera. Ela é... A irmã dela é muito inteligente e incrível, assim como você. Aproveitando a oportunidade, se você puder divulgar, hackearam a conta do Instagram dela hoje. Caramba! Da Lid, tadinha! É. Aí ela tá. Eles estão trabalhando pra tentar restaurar e. Então, eu pedi pra hackear porque ela tava ficando meio que mais famosa que eu também. Já não bastava ela tirar 11 nas provas que valia 10, ela já agora tava tentando pegar esse ramo meu. Então, Lid, desculpa. E o Matheus perguntou se você teria coragem de ser prefeito. Sim. Em Bitinga, em Matão. Mentira, gente. Claro que eu vou querer ser. Calma, que eu quero sim muito. Meu sonho. É, mas só com 40 anos agora. Porque meu sonho foi adiado por 8 anos. Eu tive um sonho adiado, então... Quem gosta de mim, espera 8 anos aí que depois eu volto. Tô com 31, lá pros 40 a gente tá de novo. Tame então, hein? Tame. Kelvin's Barber mandando um alô aí também. Oi, Kelvin! E aí, eu amo todo mundo. Marcelo. Oi. Muito obrigado por você que? Ter mas já? Aqui. Quero mais! Você quer mais? Lê tudo. Lê tudo que tá aí. Tudo? Todos. Meu quero Deus. Dar atenção pra todo mundo. Calma. Nossa, gente. Ô, o que é isso? Não quero. Deu 2 horas? Tá cansado? Não.
Porque eu quero falar. Eu tô numa vontade no banheiro que você não faz. Eu também tô com vontade no banheiro. Vamos dar um tempo, um intervalo e nós voltamos. Não, eu tô com a minha urina, sabe? Tô até assim, trancando. Eu tô quase... Teve um que se urinou lá, né, uma vez. Ai, meu Deus, teve mesmo, eu né? Eu tô quase assim, pra ser sincero. Tá, então tá, gente. Tá, né? Não, mas brincadeiras à parte, na verdade a gente nem terminou nossos patrocinadores. Que ainda ficamos do Colégio Educare. Ô, sua diabetes vai atacar. Você não viu nada? As minhas balas que eu como no inglês. Eu até mandei a foto, depois eu te mostro. Mas o Colégio Educare, que é um apoiador fiel daqui do nosso podcast, é a Ieda e a Sônia, que já estiveram por aqui batendo um papo com a gente. Colégio Educare, que é um colégio de qualidade e referência na região, ali aos pés do Cristo Redentor. É o lugar onde seu filho pode entrar já ali com 4, 6 meses e sai direto para a faculdade depois do terceiro colegial. Colégio Educare, que tem uma educação de qualidade com material Uno. Então, se você está aí com seus filhos procurando uma educação de qualidade para eles, procure o Colégio Educare, que você não vai se arrepender. Marcelo, o pessoal tem escrito muito mesmo para você aqui, principalmente quanto a parte de fisioterapia, do seu destaque e tudo mais. Você não tem intuito nenhum de ter uma clínica. Você não tem clínica, né? Fixa. Não gosto. Eu gosto de ir até o paciente que não pode sair de casa. O que é mais cômodo pra ele. Eu odeio clínica, não é uma coisa que eu gosto. Trabalhei um tempo, mas odiei. Que bacana. E aproveitando aqui só mais uma fala da Jaqueline Silva, ela pediu um Pix de R$30. Legal, se você tivesse alguma coisa aí com o pé, talvez eu te mandaria, mas não vou mandar não. Que isso? Meu Deus, é assim... Manda um pack então e... Que baixaria. A Marta tá mandando aqui novamente. Mesmo você não fazendo parte da política, você mesmo assim tem vontade de fazer algum projeto para melhoria da nossa cidade? Vários. Ah, quer que fale mais? Eu quero mais. Quais projetos? O que você pensa? Eu penso que a gente tem que investir mais nas crianças. Nossa, mas eu que moro lá pra baixo lá. Não tem nada pra se fazer de final de semana. E não tem muito... Eu queria mais, assim... Eu tava participando de alguns projetos pro pessoal da... De um grupo que tem aqui, eu acho que é de jovens da igreja. Não me recordo. Mas pra fazer mais projetos de levar as crianças pra... escola de futebol, arte, dança. Eu era professor de dança dessas crianças, voluntário. Então eu acho que seria legal mais investir nas crianças no final de semana, que é um momento que elas estão bem abandonadas aqui. Então podemos aguardar projetos de Marcelo Noel. Sim, e de inglês, tá, gente? Porque o inglês é o futuro de tudo. Eu quero muito fazer um projeto de inglês com as crianças, principalmente. Que demais. Encerramos. Não quero encerrar, mas quero ficar. Então eu vou no banheiro, porque é sério, eu vou fazer igual o Ricardo. O Pelota Bolsominion vai acompanhando com você a entrevista, então. O quê? Não, tá, o funcionário ele vai ler nos comentários. Verdade. Então, quando você vai lá. Ó, toma! YouTube e Facebook nas suas mãos. Não ofendo. Ah, eu quero ouvir, amo você, Matheus, amo. Como assim, mandando ele embora? Você viu o Matheus me mandando embora? Dame. Alexo, já falamos. Boa noite pra você. Claro, boa noite, falei. Marcelo pensa se candidatar na... Raione, eleição só daqui 8 anos, não por mim. Pelo ministro. Nossa, tem muita coisa mesmo. Você tá no Facebook ou no YouTube? Tô no... Acho que no YouTube. Lu, te amo, minha madrinha linda. Leia, perfeita. Kellyman, eu te amo, Kellyman! Cheguei, Leonardo. Amo, Leonardo. Ai, eu não sei onde eu vou. Aí você tá no Face. Aqui é o Face? É. Eu
iPhone, vira aqui pra mim, Marcelo. No iPhone. É o Face. André Romani, quem é esse? André que perguntou do 10, né? É. Sábado. Te amo, Fê. Mas tem muita coisa mesmo. Então, gente, como eu fui deixado aqui abandonado sozinho no pod, eu vou... Fala da Zumba. Ai, tem a Zumba, é verdade! Ó, tem um outro lado meu também, né? Tô preparado pra mais 2 horas de entrevista. Eu não tô, eu preciso ir no banheiro. Eu preciso falar pra vocês que vai ter uma nova Zumba, mas não vai ser Zumba mais. Vai ser. É um estúdio de dança que eu tô montando aqui pra nós. E tá muito top. Então se preparem. Vocês que gostam de fazer aulas de dança, que querem perder muita caloria, querem mudar o corpo, querem mudar a mente, aguardem que vai ter um super espaço meu chegando ainda esse mês. Obrigada, gente. Você quer ir no banheiro? É verdade. Vai lá então que eu te espero. Não, vamos. Não, agora vai ser mais 2 horas que. Não vamos terminar! Vamos encerrar por aqui mesmo. Mas a. Nossa, 10 horas, né? 10 horas. Não vai ficar muito carne de vaca. Hã? Vai ficar muita mais carne de vaca em horas, né? Já é 10 horas. Carne de vaca. É, se eu falar, eu vou falar mais assim. Como chama aqui? Esse termo eu nunca tinha ouvido muito, carne de vaca. É, quando passa muito assim, uma coisa fica carne de vaca. Todo mundo come carne de vaca, entendeu? Você nunca entendeu? Não. Vocês entenderam? Eu entendi. Não, sim, mas eu nunca tinha ouvido. É novo, tá? É do mundo atual, essa gíria. Ah, desculpa. Tá muito cringe. Você é cringe. Desculpe. Eu já sou mais assim, a era TikToker. Quantos anos você tem? Eu tô com 21. Sou um jovem cringe. Ah, 21? 31. Eu sou um jovem cringe de 22, então. Nossa, você é novo, né? Que droga. Novíssimo. Então é isso, muito obrigado, tá? Eu vou voltar mais vezes depois do BBB, se Deus quiser. Mas aí meu cachê vai ser um pouco maior, tá? Não vai ser balinha, não. Não é com balinha, não. Nem salgadinho tinha o Carlinhos. E é ardido o salgadinho, mas obrigado, tá? Mas tá bem ardido. A gente vai te levar pra conhecer nosso novo estúdio que a gente tá montando. E eu quero ver um podcast do Marcelo Martins também, que você tem... Eu tô com uma ideia de ter um podcast aqui. Ah, é? Vou alugar o espaço de vocês, me aguarde. Aluga, que pra você começar a gente faz de graça pra você bombar. Ai, que lindo, obrigado. E se Deus quiser vai bombar, mas tô com uma ideia mesmo, depois eu vou conversar com vocês no off. Que legal, olha que bacana, eu joguei o verde com o maduro ainda. Você viu só, mas é verdade isso aí, se prepara. Tá vindo um bem legal, mas é totalmente diferente do que vocês estão vendo, não vai ser... Eu não posso falar, senão vai ficar... Mas eu vou te falar depois. Sim. Não fale no ar porque as pessoas copiam, viu? É, não vai... É isso, exato. Não vai ser... Não vai ser ninguém que vocês entrevistaram, né? Vai ser uma outra coisa pra um outro público. Que legal! Olha só! Super bacana isso. Uma coisa que eu ia falar pra você... Puxa vida. Eu lembrei no banheiro, cheguei aqui e fugiu. O que é que o Pelota falou da Zumba, da nova Zumba, né? Poxa vida, Marcelo, olha aqui, que falha minha. Ah, que pena, lembra? Eu vou me lembrar, mas enquanto eu não me lembro, você comentou no meio desse nosso bate-papo, você comentou sobre o mundo gay, a parte do corpo, né, que tem que estar... filé do boi, senão... Essa esfera desse mundo homossexual, aqui Itápolis, é muito forte? Existe uma comunidade organizada? Porque, tipo assim, aqui não tem nem balada, não tem nem nada do tipo. Ai, né? Os gays aqui não tem muito o biotipo dos gays, assim, que eu gosto. Os que tem são um vestido casado, né? Agora, os que não tem, assim, são tem mais... Tem muitos, você fala? Tem, amigo. Tem muitos. Antes de eu morrer, eu prometo que eu vou soltar todos os nomes possíveis e todos os vídeos e prints que eu tenho no meu celular. Ai, meu Deus! E não adianta roubar meu celular, que tá tudo nas nuvens.
Então, se eu mudar de país também, que é o que eu quero daqui a um tempo, eu vou soltar aqui no Brasil, deixar a bomba rolando em Itápolis. E beijo! Como você quer mudar de país se daqui a 8 anos você vai ser o prefeito, não é? Então, mas eu posso ir, né? Depois eu vou... Não, depois nunca vou poder voltar. Eles me matam, né? Não sei, eu tô deixando a mão da menina. Mentira. Mas eu sou muito sigiloso, todo mundo sabe disso. Eu não sou de falar nada de ninguém. Por isso que, né? Tá sempre assim, todo mundo repetindo. É. E é sobre isso. Mas tem muito gay, sim, aqui, tá? Tá? Mas é, eu acho que eles são mais, assim, um perfil... Diferente, né? Dos corpos, assim. Tem muito gay, assim, que não tem os corpos, mas aqui eu acho que os que eu quero tem que ter o corpo, sabe? Meio que academia, infelizmente. E é por isso você busca também esse corpo. Mas só tô treino mulher, só. Infelizmente, eu não tô treino nenhuma. Só tô treino... Um monte de mulher, seguidores. Eu não sei. Corrija-me se eu estiver errado. Você tem um público feminino grandioso, né? Sim. Nossa, elas são tudo pra mim. Então, você acha que essa sua atratividade pelas mulheres, né? Você ser tão atrativo pra elas, se dá pelo fato de você ser quem você é, espontâneo, divertido... Enquanto os héteros tops têm que se esconder atrás de uma muralha, ser o homem, o provar a masculinidade. Você acha que isso conta muito? Bastante. Nossa, bastante. Porque, nossa, a maioria das mulheres assim, que eu conquisto é pelo meu jeito de ser, sabe? Eu tenho muito amigo igual o Miguel, um amigo meu, que todo mundo acha que ele é gay, gente. Ele não é, ele pega um monte de mulher. O Miguel é muito hétero. Já quis pegar o Miguel várias vezes, mas ele é... Amigo, quero te pegar, só pra você saber, já quis. Mas ele é muito menino, mulherengo. E assim, esse jeitinho dele de ser, de não estar nem aí, de me abraçar, de me beijar, isso só, né? Podia um pouco mais, mas só isso. Traz pra ele muita mulher. Nossa, ele super pega. Então, assim, ele é super descontraído, super legal, super desinibido. Enquanto tem uns caras aí que querem provar uma coisa super... O Miguel saiu do banco? Saiu, amigo. Saiu? Que ódio que ele saiu. Saiu. Ele tá com a fábrica só agora? Sim, mas tá investindo... Então, aconteceu um rolo que eu não posso falar o rolo, mas ele saiu por uma proposta, aí pegaram ele, usaram ele e jogaram ele fora. Então, quer dizer, ele perdeu 4 anos. Ele pediu a conta de 4 anos. Nossa, Miguel, tô falando toda sua vida aqui na televisão, Miguel! Nossa, meu amigo, vi sua camisa do meu amigo mesmo. Pegaram ele, tiraram ele, pedir a conta do serviço. Aí deu 3 meses na outra empresa e tchau, Miguel. Fiquei com uma raiva. E aí agora, graças a Deus, ele tá na empresa dele investindo tudo pesado. Vai dar tudo certo, meu amigo vai ficar muito rico. E tem tudo pra dar certo. Ele não é patrocinador nosso. Eu acho, não sei o nome da empresa. Carinhos Pelúcia. Carinhos Pelúcia. E eu nem sabia que ele tinha empresa. A gente tava conversando e tal. E ele falou dessa empresa. Eu falei, como assim, cara? Ele tá aí. Ele é, tem uma empresa e vai bombar. Agora, com toda certeza. Ele é super gente fina, né? Ele é um amor, eu amo ele. Meu amigão. Que da hora. Olha só, então você que é o Miguel. Ah, já quis você também, né? Que isso? Verdade, já quis o apresentador do podcast. Fiquei, você acha que eu ficava horas conversando com você lá fora? Porque, ai, que legal. Eu com a minha namorada? Ele conversa, né? Nossa, ele não para de conversar. Tinha hora que eu ficava assim, ó. Hoje eu tô super marca, eu tô... Né, mas, ó, então assim, com você que é a sua namorada. Que coisa errada, Marcelo. Você não é casado, já falei, só quem é casado, eu respeito, só. Falando em casado, sabe quem que falou que não ia perder hoje o podcast? Começa com L. Não. Então não é quem? Thiago Kogo, da imobiliária, o pisca-pisca. O Thiago! Nossa, o Thiago, eu briguei com ele, mas agora já me resolvi com ele. Ele falou. Você viu que eu te liguei essa semana? Uhum. Era você que tava com ele? É? Eu não tava atendendo ele. É! Aí ele falou, esse Marcelo não me atende, eu preciso conversar com ele, ele tá puto da vida comigo, não sei o quê. Eu falei, peraí, deixa eu tentar ligar aqui então, que é isso, você falar com ele no meu telefone. Que a mas gente eu imaginou que você não tava querendo atender ele. Mas eu pressenti que era isso, por isso que eu não atendi. Fui muito esperto. Falei, como assim? A Lizel tá lá na imobiliária com o Thiago, certeza. Não? Mas agora eu já tô de bem com ele. Trabalhei 4 anos lá e não achei o salão ideal pra você, hein?
Tá vendo? Hoje eu encontrei, eu acho, né? Vamos ver. Você tá onde? Naquele um que é do Furlan? É, lá em cima. Em cima da Pernambucana, lá? Da Moda K. É, da Moda K. Agora eu tô indo pra um outro. Ah, é? Lá naquela rua da Pequeno Segredo, lá embaixo. Ali em frente ao... Prelipe. Do lado? Da Prelipe ou em frente? Não, em frente é Prelipe. Do lado da ali. Oficina. Onde vai ser ali... Aquele prédio lindo. Lá? Desculpa. Aquele puta prédio? É, né? É o que eu mereço. Mentira! Desculpa. Que tá colocando aquele porcelanato lindo? É, eu tô investindo meu dinheiro ali. Vamos fazer aula comigo. Meu Deus, mas não vai lá caber. Sou rica! Lá cabem umas 1.000 pessoas lá dentro, cara. É isso que eu quero dar aula pra 1.000 pessoas. Caramba, eu ainda lembro da sua da puta foto que você colocou na parede daquele prédio. Ali vai ser o triplo. Triplo. Caramba. E aguarde. E lá não deu certo de você ficar, né? Graças a Deus. Ai, eu nem quero lembrar aquele pessoal. Nem vale a pena. Ai, eu lembro do seu... Casa de polícia e tudo mais. O que mais? Quando me perguntaram qual é uma coisa que você não quer falar, eu devia ter falado sobre isso. Ah, desculpa! Desculpa, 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 desculpa. Não sabia que não era pra falar sobre isso. Peço-vos desculpa. Uma coisa você comentou que pretende mudar de país. Mas o que te segurou em Itápolis até agora? O que te encanta aqui? Só seus pais. Mas que pecado todo mundo que viu. Mas é só. Mas todo mundo vai me acompanhar, né? Pelo Instagram, todo mundo tá ligado. Mas meus pais, nossa, não tem como eu deixar meu pai e minha mãe. Jamais. Por isso que eu não fui ainda pra outro lugar. Às vezes eu sinto que em outro lugar eu estaria bombando mais, eu estaria, sabe? Mas eu amo aqui. A Itápolis é uma coisa que parece que segura a gente. Eu amo demais. Toda vez que eu vou, quando eu chego naquele Zane ali, sabe? É a melhor coisa da vida quando eu chego naquele Zane e falo, ah, cheguei na minha cidade. Eu amo. Mas eu só não fui ainda pra outros lugares, assim, morar mesmo, fazer, tipo, residência, aprimorar o inglês por causa da minha mãe. Meu pai. Caramba. Essa sua convivência com pais adotivos, eles sempre terem aberto o jogo com você desde quando você, tipo, criou consciência de gente mesmo. Você acha que ajudou ou não? Você, assim, a sempre ter o pé no chão. Porque você nunca viveu uma ilusão, digamos assim, né? E eu sou tão cegado. Não entendo por que essas pessoas meio que se revoltam, sabe? Quando descobrem que é adotivo. A pessoa te ajudou, te fez um bem, te salvou ali de uma situação. Sempre fui bem pé no chão. Eles sempre me abriram tudo. Então, nem se não tivesse aberto, eu tivesse descoberto hoje, ontem. Nem ligaria. Tiraria a mesma coisa, sabe? E se nessa de bombar, de ficar conhecido, a sua família biológica entrar em contato? Nossa, se tiver dinheiro, vem. Vem, neném. Se tiver dinheiro, vem. Se junta. Vem pra cá, mamãe. Agora, se não tiver, acho. Advogado, aquelas ordens de restrição. Eu, hein? Olha, tem um último patrocinador nosso, que é um grande amigo, um grande parceiro e, na verdade, até mesmo um grande mentor, que é o Barelli, do Escritório de Contabilidade Barelli, que tem profissionais incríveis para ajudar você e a sua empresa a ficarem dentro das legalidades tributárias do nosso país, que é uma loucura. Isso é verdade. Mas, com o Escritório de Contabilidade Barelli, você terá à sua disposição profissionais que vão te ajudar a manter tudo bem regrado, tudo dentro das normas e tudo com transparência e completo respeito a você e ao seu negócio. Então, se você precisa de ajuda, conte com o Escritório de Contabilidade Barelli, que lá você encontra credibilidade com profissionais excelentes. Ah, é a Fernanda. É, ele não leu minha pergunta. Qual que é, Fer? Fala pra ela mandar aí pra você. Qual? Vamos ver. Foi no Facebook ou no YouTube, será? Deixa eu perguntar pra ela.
Rosângela Gramulha. Tainá te ama. Gratidão, abraços fraterno, Marcelo. Como que chama a moça que você disse? Fernanda. Não apareceu aqui pra mim. Você digita muito rápido, sabia? É. João Carlos Pedrassoli dizendo sobre seus pais. Pô, eu não conheço seus pais, sabia? Meus pais são bem reservados. Eles já são aposentados já. Viu? Graças a Deus. Esse ano, viu? Esse ano? Aqui, ó. É a pergunta dela. Se é verdade que acabou a bateria do seu celular quando ele sumiu na volta de Maldivas? Você sumiu? Ah, é verdade. É verdade, amor. É que eu sumi um dia inteiro na volta de Maldivas. Eu tô, fico preocupado por causa de já ter acontecido aquilo no... Ah, nossa, mas tô, é, muita gente ligando, ligando pra minha mãe. Minha mãe foi lá no varejão perguntar onde eu tava. Que dó, que dó. Mas eu tava sem bateria. Caramba! Sem bateria nenhuma. Essa semana você sumiu um dia também, não sumiu? Sumiu. Às vezes eu faço isso. Fico sem internet pra, sei lá, um dia de... sem pensar em celular. Eu gosto. Se tornou uma extensão de você, um vício, você diria ou não? Uhum. Por isso que é bom, às vezes você dá uma bicha e fala assim, ah, hoje não. Você fica louco, assim. E é muito bom. E agora uma coisa, de alimentação. Quem são seus patrocinadores alimentícios aqui da cidade? Nossa. Não como o Buriti, que tipo, vende coisa pra você fazer em casa, de comida pronta, por exemplo. Comida pronta? Ah, pega bastante coisa no varejão, serve bem. É, comida pronta, você fala lá no São Dimas, eu pego também marmitão lá. Tem lanchonete, essas coisas? Que pizzaria, churrascaria? Churrascaria, casulão. Lanchonete tem beija-flor. Eu quero. É, eu tô tentando aqui saber pra poder Burger, tentar embicar um aqui. The Burger House, Lanchonete Beija-Flor. Porque você acredita que a gente não consegue nenhum de comida, cara? Não consigo comprar você. A gente até ofereceu, a gente não, de alimentação, a gente não faz mais permuta, né? A gente já tá trabalhando com os valores monetários em si. Mensalmente a gente manda um media kit para os nossos patrocinadores com o nosso desempenho do mês, nosso alcance e tudo mais. Elabora um textinho, dou explicações, mantém informado. É quase que um acionista dentro do negócio aqui. E isso é coisa que outros meios de comunicação da cidade não fazem. E aqui eles têm exclusividade, por exemplo, Digital Formas. A gente não vai pegar outra farmácia. Barelli, a gente não vai pegar outro escritório de contabilidade. Mas assim... eles são exclusivos porque eles pagam exclusividade ou eles são exclusivos porque você decidiu que ele vai ser exclusivo? Como assim? Nós decidimos que eles vão ser exclusivos. A gente optou pela política de não ter um supermercado, não ter um supermercado. Então aí vocês estão perdendo dinheiro, né? Porque, por exemplo, eu tive uma proposta do supermercado... vai, um que eu gosto muito, por exemplo, o São José. Tá, aí eu tô lá, comecei com o São José, tô lá no São José. Aí veio o supermercado Atlântico e falou assim, ah, gostaria de fazer com você. Aí eu vou até o São José, feliz da vida, falou assim, ó, tal pessoa me procurou, vai me pagar tanto, se você quiser ser exclusivo é tanto. Se ele não quiser ser exclusivo, eu sou dos dois, entendeu? Então, por exemplo, o The Burger foi isso, eu tava numa lanchonete, aí o seu burger me chamou pra fazer merchandise, a propaganda dele. Aí eu falei, Lucas, ó, vou começar a fazer o seu burger que ele também me ofereceu. Lucas falou, nem pensar, eu quero exclusividade. Falei, então exclusividade é tanto. E ele falou, aí, teme. Aí, adeus, você tem que jogar, amor. Você não pode falar assim, ah, eu vou ser exclusivo. A gente não recebeu ainda nenhuma proposta de de um igual. É, recebemos uma, né? Olha, tô aqui já dando uma dica de empreendimento. É. Se tem um que quer
Você tem, o, exclusividade é quando a pessoa paga realmente o valor a mais que o outro ia te pagar. Entendeu? Aprende, amigo, que é assim que eu faço. Eu amo. Parece uma lanchonete, eu tô falando, Lucas, tem uma lanchonete nova que quer fazer um negócio. Vamos dar uma subidinha aí. Eles são bonzinhos, eles pagam. Que legal. Então, quem sabe, né? A droga bem vem aqui e fala, então, eu quero ser exclusiva sua. A gente, na verdade, optou por essa política de exclusividade por ser o diferencial, sabe? De... Porque, tipo, tem meio de comunicação da cidade que faz de 8, 9, tudo junto, assim. A gente falou, não, com a gente vai fidelizar. Mas a gente sem... Pô, é R$100 por mês que a gente cobra. Assim, é bem pouco. É bem agora pouco. A gente tá elaborando o pacote. A gente vai elaborar... A gente tá montando pacotes de patrocínio pra, tipo... O Zé do carrinho de lanche gosta do projeto, gosta desse estilo. Ele pode contribuir com R$50 por mês. A gente vai ter um pacote para ele, um meio de publicidade para ele. E não, tem uma empresa que quer divulgar, mesmo quer ser mais intensa, então a gente vai ter um pacote para ela poder também gastar tanto. A gente vai montar os pacotes. Mas isso vai ser para outubro. A nossa inauguração. É. Do estúdio, a gente inaugura o estúdio. Você acredita que falando em estúdio eu vou ter que falar? Não, eu vou ter que falar. Não fala pra não dar mais conversa. Deixa quieto. O quê? Não fala que vai dar mais conversa. Vai dar mais pano pra mano. Depois não fala de novo pra ele. O quê? Nada, depois a gente fala então. Ah, queria saber. Não, depois a gente fala. Depois a gente fala, que se falar, já deu um burburinho, se falar. Gravando nos estados, então. Não, mas brincadeiras à parte, obrigado pela dica. A gente não... Os Bravos Podcasts nos já ajudaram bastante a pensar sobre esse negócio de pacote. O Rafael Souza também nos ajudou a pensar muito sobre isso. Flávio Moraes nos abriu muito a cabeça sobre isso também. E eu observei ele que tipo, não tem nada de estúdio, nem nada, tipo, só pela parte de comunicação. Ele é bem fera nessas partes. Sabe falar, né? Nossa, tá demais. Que ótimo. Marcelo. Oi. Eu agradeço a sua vinda até nós. Obrigada. Mas eu quero o meu cachê, né? Aqui. Você já chupou seu cachê inteiro aqui. Ah, tá bom, né? Tá pega, né? Queria chupar mais, né? Que isso? Ai, meu Deus. As balas. Tô pegando aqui as outras. Ai, meu Deus, gente. Mas, de verdade, muito obrigado por você ter estado aqui. Os relatos das pessoas aqui demonstram o... Por mais que, com certeza, existem pessoas que não gostem de você. Isso é fato, né? Ninguém gosta de todo mundo e ninguém é amado por todo mundo. E se é, porque tem alguma coisa errada, né? Mas esses relatos... principalmente hoje a gente quis trazer o fisioterapeuta que a gente sabe que é... referência na cidade. Um médico que a gente tem muito como referência é o próprio Dr. Ricardo, que foi herói nessa pandemia, né? O trabalho dele, o empenho dele. E você vê você pode ver através de um bom profissional as indicações que ele faz que ele não indicaria um profissional ruim. E uma das indicações, a indicação dele de fisioterapeuta é sempre o Marcelo Martins. E isso mostra, através do grande profissional que ele é, o grande profissional que você é, e através do seu trabalho também, quem conhece, quem infelizmente, né, já precisou de um trabalho profissional de fisioterapia, sabe que existem muitos bons também, mas talvez não com com esse encaixe de carisma, dedicação e profissionalismo que você tenha. Por isso eu acho que hoje, muito mais do que o político do roupão, da ambulância, do Alotapinas, muito mais do que tudo isso, do digital influencer, mas o fisioterapeuta que faz muito pela população itapolitana, foi muito legal de ouvi-lo e conhecer um pouquinho da sua história, do porquê a fisioterapia. E ver os seus olhos brilharem falando de fisioterapia e de seus pacientes. Eu amo, uma coisa que eu amo, nossa, muito, muito, muito. Até que eu nem trabalho, eu falo que o dia inteiro eu fico curtindo a minha vida, que é... Ah, eu amo. Então, eu acho que Deus me encaminhou certinho para uma coisa que é,
que eu, sei lá, que é um dom meu, sabe? Realmente é a fisioterapia. E todo mundo, os jovens aí que estão estudando fisioterapia, não pensem no dinheiro que vocês vão ganhar, pensem no quantas vidas vocês vão salvar, vão ajudar, que é isso que eu acho que é o maior pagamento. Que demais. Mais uma vez, muito obrigado, Marcelo. Obrigado, gente. Fica com Deus, todo mundo. Amém. E para todos vocês que estiveram com a gente, se inscrevam em nosso canal, nos acompanhem nas redes sociais, TikTok, Instagram, Facebook, Spotify e Deezer como itacast.pdc e no YouTube como Itacast apenas. Você pode nos localizar e nos acompanhar. Se você quiser contribuir com esse projeto, com tudo isso, o Pelota vai jogar aqui na tela dois QR Codes para você poder nos ajudar. O QR Code daqui é o QR Code do Apoie-se, que você pode se fidelizar a partir de R$1 por mês a nos ajudar a manter de pé esse programa. E esse QR Code aqui é do nosso Pix. Caso você queira fazer uma contribuição e ajudar com esse projeto que tem um intuito de trazer... Eu não tô entendendo. Gente, tá pedindo dinheiro. Oh my God. Você acha que é barato essas coisas aqui, né? Ah, gente, bala. Olha. Ajuda eles a comprar umas balas aí, melhor, hein? Não tinha nenhuma sete belo aqui. A gente tá montando o estúdio novo e a gente fez até uns investimentos que tiveram que ser retirados de lugar e tudo mais. Mas tem muita coisa que custa caro. E assim, como eu falei, R$100. Pode ser que... Meu cachê, né? Meu cachê que tem que sair, né? Mas a gente aceita. Eu não vou embora. A gente aceita. Então vou preparar seu colchão, porque... pode ser, né? Mas é um podcast que vai dar bugilizuque. É sem fim. O Podpah não fez 24 horas de podcast. Vamos é? Fazer. É, acho que eles fizeram. Eles fizeram um podcast de 24 horas. 24 horas. Com quem? Com uma pessoa só? Não, teve várias pessoas. Eles iam trocando as pessoas também. Eu imagino o cansaço deles, cara. Porque querendo... Eu não sei se também se eles se preparam, né? Tipo, me preparo, né? Eu não faço pauta em si. Eu anoto aqui os patrocínios só pra não esquecer de nenhum. E aqui é o texto que o Pelota coloca nas redes sociais que eu que monto. Mas eu... pesquiso sobre o que eu vou falar, né? Pra não chegar aqui e também ficar falando asneira. Mas deve cansar, hein, cara? 24 horas. Deus me livre. A gente tá aqui há 2 horas e meia. Assim, não foi cansativo. Mas, é, tô tipo, super bem. Eu ainda vou pra um lugar agora. Ó, agora a noite é uma criança, hein? Deixa eu atender aqui mesmo. Então... para você que nos acompanhou, fica o nosso muito obrigado, nosso pedido de ajuda, caso você se interesse. E principalmente, se você não tem condições, se você não quer, se você não faz questão de ajudar financeiramente, se inscreva no nosso canal, não te custa nada. É um clique e você já vai estar nos ajudando imensamente. A gente precisa bater 1.000 inscritos e a partir daí, não enche mais o saco de vocês quanto a dinheiro. Só para vocês nos assistirem, então para a gente ter os views aí, né? Mas... semana que vem tem mais com Cristina, gerente da Citropac. Essa é rica, me fala que ela é milionária, verdade? Não sei. Ela tem várias empresas, quero um conversar com ela. A Citropac tem, na verdade, vários segmentos. Depois dá uma acessada no site da Citropac, eles têm vários segmentos, na verdade. Ela é gerente de lá e a gente vai estar batendo um papo com ela segunda-feira que vem a partir das 8 horas. E fique ligado no nosso canal do YouTube que tem cortes agora. Logo mais a gente solta os cortes do Marcelo Martins. Como também. Tem cortes? As frases polêmicas, as falas polêmicas, a gente corta só isso pra atorar o pau e chamar a atenção do público. Azul, nossa senhora, que processo. Então, até semana que vem. Muito obrigado, valeu, até mais.